O ciclo de audiências públicas na Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo, a ser realizado com o objetivo de discutir temas da agenda regional, identificando obstáculos ao desenvolvimento do Brasil e discutindo ações efetivas para o seu enfrentamento. Como de praxe, todas as participações dos internautas poderão ser feitas pelo portal E-Cidadania, acessado a partir do site desta comissão, e também pela ouvidoria, cujo número é 0800-061-2211. Excelentíssimo senhor ministro de Estado do Desenvolvimento Regional, Dr. Rogério Marinho, excelentíssimas senhoras senadoras, excelentíssimos senhores senadores, senhoras e senhores participantes desta audiência pública, estimados telespectadores que nos acompanham pela TV Senado. Nesta noite, iniciamos mais um relevante ciclo de debates no âmbito da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo do Senado Federal. Este ciclo terá como objetivo discutir questões relacionadas à temática do desenvolvimento regional, com enfoque na análise das políticas públicas destinadas à redução das desigualdades econômicas e sociais que caracterizam as várias e tão distintas regiões do território brasileiro. O nosso ciclo está dividido em quatro mesas. Na primeira delas, que abrimos agora, debateremos o cenário corrente da Política Nacional do Desenvolvimento Regional, bem como seus desafios para o período pós-pandemia. O pano de fundo do nosso debate é o processo de recuperação da economia nacional, cujos sinais são crescentemente perceptíveis, apesar dos efeitos abrangentes e nefastos da pandemia. Temos claro que, com o avanço da vacinação, vislumbram-se os primeiros indícios da retomada do crescimento econômico. De acordo com registros recentes do IBGE, o PIB brasileiro expandiu 1,2% no primeiro trimestre de 2021, em relação ao trimestre anterior. A tendência é ultrapassar os 4% de crescimento neste ano de 2021. Neste mesmo período, os investimentos privados em infraestrutura, expansão dos negócios, aquisição de maquinários e incremento da produção aumentaram quase 20%. O mercado financeiro voltou a demonstrar otimismo. Pois de janeiro a maio, o mercado financeiro notou que os investidores internacionais injetaram mais de 35 bilhões de reais na Bolsa de Valores brasileira. O Índice de Confiança das Micro e Pequenas Empresas, o ICMPE, calculado pelo SEBRAE, teve em maio a segunda alta seguida, chegando a 93,5 pontos, a maior marca desde o ano passado. As métricas são alvissareiras e parcela relevante dos bons resultados deve ser atribuída aos esforços bem-sucedidos do governo federal e do Congresso Nacional, prontamente voltados ao enfrentamento das crises sanitária e econômica. Sabemos todos, entretanto, que mais do que simplesmente crescer, é preciso crescer com qualidade e crescer com propósito. É imperativo converter o dinamismo produtivo em convergência socioeconômica, viabilizando a equidade no acesso a oportunidades, sobretudo em regiões que registram, comparativamente, indicadores econômicos insatisfatórios. Nessas localidades é preciso forjar caminhos que levem, cumulativamente, ao crescimento econômico, à geração de renda e à melhoria da qualidade de vida da população. Esse é, precisamente, o objetivo central da Política Nacional de Desenvolvimento Regional, o PNDR. Passados quase 14 anos desde a sua instituição em 2007, o PNDR foi atualizada e revigorada em 2019, de modo a consolidar-se como indiscutível política de Estado a cargo do Ministério do Desenvolvimento Regional. Temos hoje a satisfação de contar com a presença de Sua Excelência, o senhor ministro de Estado do Desenvolvimento Regional, Dr. Rogério Marinho, a quem agradeço pela disponibilidade.
ele atendeu ao nosso convite para nos apresentar, nos termos dos requerimentos da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo, de número 2 de 2020, de autoria de Sua Excelência, o senador Isaucy Lucas, e o número 1 de 2021 desta presidência, as perspectivas da pasta para o próximo biênio. Antes de passar a palavra ao senhor ministro de Estado, para que inicie sua exposição, informo que nosso ciclo de debates sobre desenvolvimento regional prosseguirá nos dias 28 de junho, 5 de julho e 11 de julho, sempre nas noites de segunda-feira, às 18 horas. Na próxima semana, dia 28 de junho, realizaremos nossa segunda mesa quando abordaremos o Plano Nacional de Recursos Hídricos. No dia 5 de julho, discutiremos a questão da aviação regional. Por fim, no dia 12 de julho, traremos a debate a Política Nacional de Irrigação. O cronograma integral das audiências está disponível na página eletrônica da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo do Senado Federal. Sem mais acrescentar, por ora, tenho a honra de passar a palavra à Sua Excelência, o senhor ministro de Estado do Desenvolvimento Regional, Dr. Rogério Marinho, para a sua apresentação. Bem, boa noite a todos. Eu quero agradecer aqui ao convite que recebemos do presidente da comissão, o senador Fernando Collor, presidente. Quero saudar aqui a senhora Luísa Carolina Campos, que é superintendente da SUDAM, o senhor Romildo Carneiro Rolim, presidente do nosso Banco do Nordeste, o senhor Flávio Amari, presidente do Fórum Nacional de Secretários de Habitação e Desenvolvimento, secretário do Estado de São Paulo, o senhor Robson Braga de Andrade, presidente da CNI, e estou vendo aqui entre nós o senador Lazier Martins. Obrigado, senador, pela gentileza aí da sua presença. O Ministério do Desenvolvimento Regional, ele vem ao encontro do PNDR, né, porque na hora em que ele é criado, no início de 2019, ele agrega as ações de dois ministérios que existiam anteriormente, o Ministério das Cidades e o Ministério da Integração Regional. As ações desses ministérios, elas convergem na mesma linha, né? A questão da mobilidade urbana, a questão do saneamento básico, a questão da defesa civil, né? Da infraestrutura hídrica, do suporte à área habitacional. Então, são ações que alcançam praticamente todo o território nacional. Nós temos hoje, em quase 5.570 municípios, a presença do MDR nas mais diversas ações. Nós trouxemos aqui uma apresentação, eu vou tentar ser bem sucinto, né? Ela é bem extensa, mas dá uma visão do tamanho e da magnitude de um ministério que tem hoje mais de 25 a 26 mil empreendimentos ativos no território nacional. Nós estamos, como disse, presente em praticamente todos os municípios do país, na grande maioria deles, em 89 a 90% dos municípios. E ele tem uma espinha dorsal, senador. Eu tenho afirmado que nós somos o Ministério das Águas, né? O Ministério das Águas, ele tem como o seu eixo, né, a busca do enfrentamento às desigualdades regionais e a melhoria das condições de vida das cidades brasileiras e das suas populações. Por que eu falo que é o Ministério das Águas? Porque a água é o vetor que nos une, tanto na questão da habitação, como na questão do saneamento, como na questão da infraestrutura hídrica, como na questão da defesa civil. Quer dizer, tanto na sua falta como no seu excesso, né? Essas são as missões do Ministério. São, de forma genérica, missões extremamente importantes para a qualidade de vida das nossas populações, principalmente aquelas que têm maior fragilidade do ponto de vista econômico e social.
Eu quero destacar aqui a questão da universalização do saneamento até 2033. Né? Nós temos um enorme desafio pela frente. Então, a metade da população brasileira, praticamente a metade, ainda não tem tratamento de esgotos. Né? E todo o investimento feito pelos governos federais, municipais, né, e estaduais, mesmo com recursos onerosos provenientes de empréstimos, montam alguma coisa como 6 a 7 bilhões historicamente por ano. Esse desafio é estimado em 700 bilhões fora a destinação adequada do resíduo sólido. Né? Nessa marcha, nós levaríamos 100 anos para conseguirmos a universalização. Então, após o marco do saneamento, em julho, agosto do ano passado, os leilões que aconteceram de forma subsequente, inclusive o leilão do Estado de Alagoas, que Vossa Excelência teve o privilégio de governar, né? Nós tivemos aí quase 70 bilhões de reais em investimentos do setor privado, tanto em outorgas como em comprometimento de ampliação e melhoria da infraestrutura. Essas são as 6 ações principais: habitação, saneamento, segurança hídrica, mobilidade, desenvolvimento urbano, desenvolvimento regional e produtivo e prevenção de desastre e defesa civil. Esses são os órgãos coligados, né? São 8 órgãos, inclusive a SUDEC, que está aqui presente com a doutora Louise. Esse é o tamanho da nossa capilaridade, são 27 mil contratos em 5 mil municípios. Né? Nós temos uma carteira hoje de 173 bilhões e 600 milhões de reais. Lembro que há obras que se arrastam há quase 15 anos, 20 anos, né? Oriundas dos PACs, né? e programas estruturantes que, infelizmente, por má concepção ou por falta de foco, de prioridade, ao longo do tempo foram ficando para trás. Mas são recursos oriundos do Orçamento Geral da União, recursos onerosos do Fundo de Garantia e do BNDES, e contrapartida de estados e municípios. Isso para mim é extremamente importante, senador, para mim é como se fosse assim, um mapa da nossa dificuldade e o contraste das diferenças que o nosso país apresenta, né? Nós temos a região sudeste e sul do país, né, com uma relação em relação ao PIB ligeiramente superior. O centro-oeste, que já foi uma região, né, que tinha uma situação de similaridade com o norte e nordeste do país, ascendeu geometricamente num curto espaço de tempo e hoje é o celeiro do país, a área onde há a maior expansão econômica, né, que é a nossa agropecuária. E aí nós temos o norte, né, onde quase 10% da população retém menos de 6% do PIB, e o nordeste com 27% da população, com 14,5% do PIB, praticamente a metade, né, onde há maior desigualdade. E aí eu quero frisar que ao longo dos últimos 90 anos, essa participação do nordeste no produto interno bruto manteve-se praticamente inalterado, oscilando de 11% a 15%. Né? Mas nesse período, vários instrumentos foram criados pelo Estado brasileiro como ferramentas para diminuir essa desigualdade. Aqui está um deles na nossa frente, que é o nosso valoroso Banco do Nordeste do Brasil, a quem quero saudar aqui, o nosso presidente Rolim. Né? Mas, além dele, a própria Sudene, a sua co-irmã está aqui, que é a Sudeco, né? A Codevasf, né? Que é a Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco, né? O Denox. Esses instrumentos foram criados ao longo dos últimos 70, 60 anos, né? Mas, infelizmente, não conseguiram alterar, né, de forma substancial esse quadro que, na verdade, é uma demonstração, eu diria, do fracasso do Estado brasileiro de conseguirmos um processo de maior igualdade entre as regiões brasileiras. Qual foi a missão que nos foi dada? Assim, eu vou me ater ao primeiro tópico, né? Conclusão de obras.
Nós chegamos no Ministério, senadores e convidados, nós tínhamos 6 mil obras inconclusas, paralisadas algumas delas há algumas dezenas de anos, né? Então foram essas obras que nós encaramos assim como prioritárias, em respeito ao cidadão brasileiro, ao pagador de impostos e às populações que há anos viam o seu direito de satisfação de uma ação pública importante negado. Né? E esse foi o esforço que nós empreendemos em primeiro lugar, retomar obras paralisadas de governos anteriores. Né? Nós vamos mostrar mais adiante que esse esforço ele foi bastante impactante, inclusive na área de habitação. Esse é um projeto do Estado brasileiro que considero fulcral nesse esforço de enfrentar a desigualdade regional, porque a segurança hídrica propiciada pela oferta da água de qualidade e com regularidade permite que se estabeleça o que eu denomino de pacto civilizatório, né? Porque a água é que permite que as populações tenham acesso a uma saúde de qualidade, né? A diminuição da mortalidade infantil, né? A instalação da indústria, do comércio, que gera o emprego, a renda e a oportunidade, agricultura irrigada, enfim, todo um processo civilizatório se estabelece com a regularidade do fornecimento da água. E o Nordeste brasileiro tem um semiárido onde moram mais de 20 milhões de brasileiros, e esse talvez seja o grande débito histórico que o país tem para com uma região. Vários países do mundo e várias regiões resolveram esses problemas com um grande pacto nacional. E isso é o que tem sido enfrentado por esse governo, como nós vamos ver mais adiante. O São Francisco, que se inicia no governo de Itamar Franco, com o então ministro Aloysio Alves, lá do nosso Rio Grande do Norte, né, ultrapassa todo o período do governo Fernando Henrique, e as obras iniciam-se em 2005, inicialmente com a previsão de 4 anos, né, nós estamos em 2021. E se dizia que mais de 90% da obra estava concluída. Infelizmente, isso não é verdade. Né? Nós já investimos só nos eixos centrais quase 2,5 bilhões de reais. Ainda remanesce uma quantia bastante expressiva, praticamente este valor aí. Né? E se você somar com o que já foi investido até 2018, seguramente mais de 40% da obra está sendo feita neste governo, como a gente vai ver mais adiante. Esse é o eixo norte, né? Vejo que o que está sendo feito aí no eixo norte, eu queria citar aqui principalmente a questão da chegada das águas do São Francisco no Ceará. Para nós foi um momento ímpar, né, de muita emoção, porque quando se discutiu a transposição do São Francisco, se discutiu na época de Dom Pedro II, numa das secas mais fortes que aconteceu naquela época, né? E foi o engenheiro do Crato, no Ceará, que propôs essa solução, né? A partir, inclusive, da captação da água em Cabrobó, em Pernambuco, como realmente se deu. Então, há mais de 170 anos atrás, se pensava nesse projeto de Estado, que finalmente sai do papel. E quando ele chega ao Ceará, em agosto a julho do ano passado, foi uma emoção para todos nós que estávamos presentes naquele momento, e principalmente quando a água começa a percorrer mais de 300 quilômetros ali do Vale do Cariri, no Jaguaribe, até chegar ao Castanhão, que é o principal reservatório da região metropolitana de Fortaleza, e a partir deste momento você passa a dar segurança hídrica a 4,5 milhões de pessoas que moram na cidade de Fortaleza e nos municípios do entorno. É bom lembrar que em 2017 a crise hídrica foi tão forte que o governo do estado, de forma muito célere, buscou comprar uma usina de dessalinização e se passou a tratar com carros-pipas uma capital no Brasil, né? Você imagine abastecer 4,5 milhões de pessoas de carro-pipa. Então esse problema acabou com a transposição do São Francisco e com a conclusão dessa parte do eixo norte. O eixo leste também foi palco de uma ação épica, uma que nós assistimos pessoalmente, que foi a inauguração
da primeira etapa, né, do canal do Agreste, que a gente vai ver mais adiante. A inauguração em pleno sertão de Pernambuco permitiu que 1.300.000 pessoas passassem a ter água tratada nas suas torneiras. É um marco extraordinário para as pessoas que moram naquela região, né, de Arco Verde, de Sertane, no Siridó, no interior, né, do Agreste pernambucano. E em 2017, e é bom lembrar, porque as coisas boas a gente tem que relembrar, então no governo do presidente Temer, o esforço feito naquela oportunidade para que não colapsasse o sistema de abastecimento da cidade de Campina Grande. Naquela oportunidade foi feito um mutirão em 4 a 5 meses e se acelerou a construção do eixo leste de tal forma que as águas chegaram em Boqueirão, que é o açude que abastece Campina Grande, e também evitou o colapso dessa importante cidade do interior da Paraíba. Esse é um... Esse vídeo pode passar, não? Eu não sei como é que passa. Pronto. Essa é a chegada das águas de São Francisco no Ceará. É um minuto só, rápido. Olha o tamanho da obra no sertão do Ceará, fronteira da Paraíba e de Pernambuco. Nós estamos aqui em Jati, no Ceará, testemunhando um feito histórico, que é a chegada das águas do Velho Chico. Nós fomos orientados pelo presidente Jair Bolsonaro, desde o início da nossa caminhada, a não deixarmos as obras paralisadas, as obras que estão em andamento, principalmente aquelas que dizem respeito à segurança hídrica e que afetam os estados do Nordeste do Brasil. Esse é o Cinturão das Águas, que é uma obra tocada pelo governo do estado do Ceará, que vai permitir justamente a funcionalidade desse eixo norte lá no Ceará. Já tem quase 70% da obra executada e já tem funcionalidade, porque foi o que permitiu a chegada das águas até a região de Fortaleza, né? Esse aqui é o ramal do Agreste, que eu estava falando anteriormente. Veja que 85% da obra executada e 1,1 bilhão no governo do presidente Bolsonaro, de um total de 1,3 bi. Né? São 68 cidades, são 70 quilômetros de extensão. Essa obra ela é tão formidável que eu estive lá, é um ressalto entre duas bacias, 200 metros de parede entre uma bacia e outra. É uma obra maravilhosa da engenharia brasileira em pleno sertão nordestino, um canteiro de obra com 2.500 funcionários. Essa é a adutora do Agreste, é uma obra complementar, eu chamaria de acessória, apenas porque está acoplada ao canal, né? Mas extremamente importante. Essa também é um convênio com o governo do estado de Pernambuco, né? Que permite que a água, a partir do canal, vá abastecer mais 23 municípios da região, né, com 1.300.000 habitantes. Esse aqui, em homenagem ao nosso presidente da comissão, né, o trecho 4 do canal do Sertão Alagoano. Né, nós estivemos lá, inclusive o presidente estava conosco, né, na inauguração. Esse trecho, ele atende 113 mil pessoas, apenas esse trecho, e dá uma funcionalidade extraordinária ao canal, ao canal do Sertão. E nós estamos envidando esforços, né, conversando, inclusive, com o governo do estado. Houve uma licitação há mais de 15 anos, do trecho 5, né? Isso está sendo tratado junto ao Tribunal de Contas da União, mas nós estamos orientando o governo que a gente tem que refazer essa licitação para imediatamente continuar a obra e ajudar as pessoas que moram também em Alagoas, né, senador? Sem dúvida. É importante, né?
essa obra são as vertentes litorâneas da Paraíba. Vejo que em cada estado do Nordeste Setentrional e os estados importantes como Alagoas, vamos ver mais adiante, o Maranhão, o Piauí e Sergipe, além da Bahia, tem obras estruturantes na área de segurança hídrica que o governo tem tocado com muita determinação. Esse trecho aí das vertentes litorâneas, eu tive a oportunidade de ir lá visitar, liberar recursos, e nós esperamos agora que em dezembro de 21, ou primeiro trimestre de 22, a gente entregue esse trecho concluído de 110 quilômetros de canais, beneficiando 631 mil pessoas na Paraíba. Essa obra, para mim, ela é assim, a cara do meu estado. Desculpe aqui um pouco de bairrismo, né? Todos nós temos direito, né? Essa obra, presidente, começa em 1952, na época do presidente Getúlio, né? Havia uma seca muito forte naquela oportunidade e o Denox foi orientado a iniciar essa obra há 69 anos atrás. Ao longo do tempo, surgiram outras prioridades, o canteiro de obras ele foi abandonado, se foi fazer uma obra próxima ali no município de São Miguel. Isso retoma em 1990, ainda não havia a transposição do São Francisco, só que assim começa 15 anos depois, e a ideia era regular as cheias que ocorriam no rio Pereanhas-Açu, numa região grande chamada Vale do Açu e região central, além de um reservatório com mais de 500 milhões de metros cúbicos de água na região mais seca do estado do Rio Grande do Norte, que é a porta de entrada do Seridó. Quando chegamos ao governo, em 2019, menos de 50% da obra estava concluída. Hoje, aí está defasado, tem 93% da obra. E o governo colocou seguramente mais de 50% de todo o recurso nos últimos 69 anos. E a nossa ideia é concluirmos essa obra no final desse ano, no primeiro trimestre de 2022. Último trecho do Eixo Norte. Nós vamos aproveitar agora o dia de São João, que é o padroeiro dos nordestinos, né? E estaremos lá no Rio Grande do Norte, dando a ordem de serviço dessa obra que beneficia Ceará, Paraíba e Rio Grande do Norte. É o trecho 4, né? Da transposição de São Francisco, que foi pensada em 2005, mas o projeto não havia sido feito. Ela foi licitada, são 115 quilômetros de extensão, vai beneficiar aí mais de quase 50 municípios, mais de 750 mil habitantes, e deve ampliar uma área de irrigação de 700 mil hectares, né? Que se você fizer uma conta de que numa área de fruticultura é 2,5 emprego por hectare, você vai ver aí que vai precisar de gente aí de outros lugares, né? Para permitir que essas pessoas possam agregar essa área aí ao esforço do desenvolvimento. No dia 24 agora vai ser dada a ordem de serviço dessa obra. O projeto Seridó é uma obra importante que vai permitir dar funcionalidade justamente à barragem de Oiticica. Né? A partir daí, as adutoras e os canais vão permitir que as populações sejam abastecidas pela água acondicionada. Começamos desde o ano passado com o Tribunal de Contas da União um programa denominado Emancipação do Carro-Pipa. Nós vivemos em emergência há mais de 20 anos. Né? E aí fizemos com o Tribunal de Contas a apresentação de um projeto que foi escolhido por ele como projeto a ser apoiado pelo TCU. E estamos iniciando em 191 municípios, né? Inicialmente com 56 milhões de reais. São poços, cisternas, pequenas adutoras, dessalinizadores, para tentar justamente emancipar essas populações, normalmente populações rurais, de comunidades mais afastadas dos centros urbanos, da necessidade do carro-pipa. Água Doce é um programa que trata de dessalinização da água salobra. O Nordeste e o Norte de Minas Gerais tem vastas regiões no cristalino, né, que é uma condição geológica que saliniza a água, né, e por salinizar a água, para que ela possa ser consumida pelo ser humano, há uma necessidade de tratá-la com dessalinizadores. Esses dessalinizadores têm todo um processo de governança envolvida. Não é só você colocar um dessalinizador, você precisa orientar a população para que ela saiba lidar com esse equipamento, de tal forma que ele não se deteriore ao longo do tempo.
Então você veja aí que já houve aí um investimento bastante denso nessa área e nós pretendemos continuar esse ano. Esse programa para nós é um programa muito caro, né, porque são a tecnologia e a questão do ASG aplicada à nossa pauta e à nossa carteira. Nós buscamos inicialmente as 4 bacias hidrográficas mais antropizadas, que são as bacias do São Francisco, a bacia do Tocantins-Araguaia, que chega até a região amazônica, né? A bacia do Parnaíba e a bacia do Taquari, que fica lá no Mato Grosso do Sul. Essas bacias, elas foram tratadas de tal maneira que, no edital de chamamento de projetos, mais de 50 projetos foram apresentados, todos os projetos de revitalização dessas bacias. Nós contactamos inicialmente 12 empresas que formalizaram a parceria. Há uma semana atrás, 4 delas, ou foram 5, né, efetivaram já os contratos com as empresas que vão efetivar, que vão efetuar essas ações. Então, juntamos literalmente a fome com a vontade de comer. Nós aproximamos o terceiro setor, as ONGs, as fundações, as universidades que têm projetos de revitalização com patrocinadores e fizemos um apadrinhamento no meio. Tá? A ideia aí não é apenas desassorear o leito dos rios, não é apenas replantar matas ciliares, não é apenas preservar as nascentes protegendo-as, né, mas também agregar as populações que moram nos entornos dessas bacias a um esforço de desenvolvimento sustentável para evitar que sejam populações que predem esses ambientes, para que elas possam conviver de forma harmoniosa. Rapidamente aqui, um minuto, você pode... Dizem que a água não tem cheiro, não tem cor, não tem sabor. Será mesmo? A água está na carne que exportamos, nas nossas roupas, na comida na nossa mesa, na indústria. A água é a nossa maior riqueza, essencial para o desenvolvimento do país. Com grandes obras, a água já está chegando às regiões mais secas. Mas é preciso fazer mais. É por isso que o governo federal está lançando o programa Águas Brasileiras. Um programa que reúne ações de preservação e recuperação da nossa maior força. Uma das metas é o plantio de 100 milhões de árvores em parceria com a iniciativa privada, inicialmente nas bacias dos rios São Francisco, Tocantins, Araguaia, Parnaíba e no rio Taquari. Estamos cuidando das nascentes, recuperando áreas degradadas e levando água e saneamento para quem precisa. Governos, empresários, agricultores e cidadãos, vamos juntos proteger a nossa maior riqueza. Vamos juntos proteger as águas brasileiras. Dizem que a água não tem... Não. Esse é um balanço que foi feito no ano passado das obras hídricas. Vejam só, 2.800 obras hídricas espalhadas por todas as regiões do país, inclusive até em região do sul do país, no sudeste, porque está lá perfuração de poços, abastecimento de água, dessalinizadores de problema de água doce, construção e recuperação de barragens, açudes, banheiros, enfim... Tudo que foi feito nesse sentido. Aí vem a questão habitacional. Esse déficit aí foi a Fundação Dom Cabral. Eu acredito que esse déficit seja até um pouco maior, presidente. Mas vamos imaginar que são em torno de 6 milhões de domicílios. E nós temos quase 25 milhões de residências inadequadas. São residências que são normalmente construídas em áreas de domínio público, áreas alagáveis, encostas de morros. E essa ocupação irregular das nossas cidades gera todo tipo de problema, desde a pressão por infraestrutura em função dos municípios serem cidades que foram mal planejadas, até a dificuldade de se fazer a gestão adequada dos espaços urbanos, né? E quando há um problema climático ou qualquer catástrofe maior, principalmente aí na região do sul e do norte, né, onde chove com maior intensidade, nós vemos que as primeiras populações que são atingidas são aquelas que estão morando em áreas irregulares, né, sem escritura pública e por ocupação que não houve a fiscalização dos municípios, né. Então, nós fizemos o seguinte, aqui me permitam rapidamente,
em 2014, 2015, 2013, 2014, 2015, foi o ápice do programa Minha Casa Minha Vida, que era o programa habitacional do governo federal, que existia antes do Verde Amarelo. Nós chegamos a ter 14 bilhões de reais por ano só para a área habitacional. Era muito dinheiro, né? Bom, o que acontece é que em 2015 foi o primeiro ano do orçamento negativo. Quem estava aqui deve estar lembrado daquela confusão que aconteceu quando o governo federal apresentou um orçamento negativo. Em 2016, a Presidenta da República foi a piada do poder em função das pedaladas fiscais. Nós passamos a viver uma realidade fiscal diferente. Então, o volume de recursos para habitação, principalmente de não oneroso, ou seja, de forma gratuita, caiu de forma geométrica. Esse ano, o nosso orçamento era de 1,8 bi, já foi 14 por ano. Esse 1,8 bi na faixa 1, que é a faixa não onerosa, estava nos permitindo tocar uma carteira que herdamos de quase 300 mil unidades, faixa 1. Se você agregar com recursos onerosos, que são recursos do Fundo de Garantia acrescidos do subsídio, né, que é em torno de 9 bilhões de reais por ano, a gente está falando numa quantidade de recursos que beira 60 bilhões de reais por ano. É o que é investido em programas habitacionais no Brasil hoje. Então, esse programa subsidiado, o que é que nós fizemos de mudança? Nós mudamos a taxa de remuneração do agente financeiro. Ele recebia do subsídio, que é 9 bilhões de reais por ano, 2/3 de subsídio, no caso a Caixa Econômica. 1/3 ia para os moradores e para as empresas construtoras e 2/3 para o agente operador. A gente inverteu essa equação ao longo dos próximos 3 anos. Então, 2/3 está indo para o cidadão que adquire o imóvel e para o construtor para diminuir seus custos de construção. Com isso, com o mesmo recurso, a gente está aumentando o número de oferta de moradias. No primeiro ano, que foi o ano de 2019, foram 400 mil unidades entregues. Em 2020, com as mudanças do programa, já foram quase 415 mil. Né? E nós esperamos chegar agora em 21 com 430, 440 mil. E em 23 com 500 mil unidades. A ideia é crescer em 25% o número de unidades com o mesmo volume de recursos. Então, foi a primeira mudança. A segunda mudança, nós diminuímos o valor do juro que é remunerado o Fundo de Garantia sobre tempo de serviço. Então, nós fizemos uma negociação com o Conselho Curador e hoje a taxa é a menor da história, 4,5% ao ano, sendo que para o Norte e Nordeste, 4,25%. O que é que significou? 1.800.000 famílias que estavam fora do sistema habitacional se habilitaram ao sistema, porque elas têm que comprometer até 30% no máximo da sua renda familiar para adquirir um imóvel. Pela primeira vez em 2020, os recursos que foram colocados à disposição do Norte e do Nordeste do país não voltaram. Historicamente, nos últimos 10 anos, o recurso vai para o Norte, vai para o Nordeste e não é alocado, porque não há famílias suficientes com renda, né, para comprar os empreendimentos que são oferecidos. Em 2020, tudo que foi alocado foi investido em função das mudanças que foram feitas. A outra mudança, a terceira mudança que eu quero exemplificar, foi a questão do programa de regularização fundiária que nós queremos iniciar agora, no mês de julho, em função da demora da aprovação do nosso orçamento esse ano. Foi um ano atípico, né? Nós temos duas leis seminais. A primeira foi em 2000, quando então o presidente Fernando Henrique Cardoso cria o Estatuto da Cidade, que foi uma lei inovadora que permitiu que os municípios pudessem utilizar instrumentos, ferramentas para promover a regularização fundiária, inclusive em áreas de propriedade dos governos, municipal, estadual e federal, se houvesse a cessão, evidentemente. Desde que a pessoa morasse há mais de 5 anos, tivesse o imóvel com determinada área, fosse o único imóvel que ele tivesse como proprietário e tivesse uma renda compatível, né? Então, essa foi a primeira lei. Em 2017, depois de muitos puxadinhos, houve uma outra lei importante, ainda com o Temer, chamada REURB. Então, houve uma modernização dessa legislação.
Mas nesses 20 anos não havia um programa do governo federal para apoiar os municípios de uma forma sistemática, né? Para dizer eles, olha, vocês devem fazer esse trabalho e o governo vai apoiar técnica e financeiramente. Então vai ser a primeira vez que isso vai acontecer. Como nós temos restrições financeiras, orçamentárias, nós buscamos restabelecer recursos de cotas dos bancos no FDS, que é o Fundo de Desenvolvimento Social. Então, capturamos 500 milhões de reais, é o que vai permitir o início do projeto nesse ano. Então, queremos iniciar agora no mês de agosto e tivemos o cuidado de observar várias experiências espalhadas por todo o país. Então, você tem centenas de municípios que já fazem regularização fundiária, uns com mais, outros com menos êxito. Então, nós abrimos as inscrições, mais de 1.800 municípios já se inscreveram no programa de regularização fundiária do governo federal, a gente pretende iniciá-lo agora em julho. E a quarta ação é o aluguel social, que nós queremos lançar em setembro, que é uma forma de estimular a iniciativa privada a edificar e, ao invés de vender o imóvel, alugar o imóvel numa parceria com o governo federal, ou com o governo estadual, ou com o governo municipal, quando couber. Tá? Também trabalhamos a questão de seguros de obra, né? Porque há um problema quando se entrega a obra e há uma infiltração, algum problema de construção. Então, nós temos uma série de litígios, né, que nós queremos resolver com um compliance feito pelas seguradoras que, para fornecerem uma policy, vão ter um cuidado maior na observância do próprio projeto executivo para não perderem o seu dinheiro. Né? Aí, o que eu já falei anteriormente, regularização fundiária, o que eu falei também, nós fizemos três grupos distintos, cada grupo tem um combo aí de ações que podem ser disponibilizadas. Essas são as inovações que eu tive cuidado de falar no primeiro quadro aí. Né? O balanço, foram 422 mil residências entregues em 2020, eu falei 420 mil, errei por 2 mil, né? Teve retomada aí de 30 mil em 2000, 47 mil em 2019, então 77 mil unidades habitacionais foram retomadas, estavam paradas por vários motivos. Né? Nós estimamos aí a garantia de 2 milhões e 600 mil empregos, a importância do programa habitacional, ele sem dúvida não é essencial, e aqui eu peço aos senhores senadores que nos ajudem para manter vivo esse programa, nós estamos com sérias dificuldades do ponto de vista orçamentário, né? Nós precisamos ainda de algum recurso esse ano para manter a nossa carteira, não digo nem ampliá-la. Esse é o que eu estava falando anteriormente do saneamento. O maior problema ambiental do Brasil, sem dúvida nenhuma, é o esgotamento sanitário, a falta dele. 100 milhões de brasileiros sem esgoto tratado, 3 mil lixões ativos no país, um desperdício extraordinário da água que é captada nos reservatórios antes de chegar na torneira das residências, quase 40% da água que é captada. Isso é uma média nacional. Tem estados que chega a 70%, principalmente na região norte do país, né, pela falta de capacidade de investimento das companhias estaduais na preservação da qualidade e na manutenção dos equipamentos. Ali embaixo, o investimento necessário, eu falei que nós temos hoje a capacidade de 7 bilhões de reais por ano, todos os 300 federados juntos, com recursos onerosos e não onerosos. Então, isso em 100 anos a gente conseguiria, né, os recursos necessários para conseguir essa universalização. Então, o marco ele foi extremamente importante. Agora, nós estamos agora no momento de implementá-lo, o que certamente vai nos dar aí um esforço muito maior. Eu estarei, inclusive, em Natal, tratando no seminário de resíduos sólidos na próxima semana. Vou a Amapá, que o Amapá vai fazer o seu leilão no segundo semestre, estarei inclusive com o senador Davi Alcolumbre lá no dia 29, os 16 municípios do estado se consorciaram, e nós estamos trabalhando com o BNDES para que isso ocorra. Nós estamos lançando um manual para orientar os municípios em relação aos consórcios de resíduos sólidos que entraram dentro do marco do saneamento. Foi criado aí esse fundo que vai permitir a estruturação de projetos na MP 1052. Era um recurso que estava esterilizado desde 2014, 750 milhões de reais. Isso vai permitir que a gente dê uma alavancada e uma, eu diria assim, um plus, né, nesse processo de
ajudar os municípios, os consórcios e os governos a prepararem as suas carteiras para disponibilizá-las, né, para a iniciativa privada. Agradecer aqui, inclusive, a parceria do Congresso Nacional, da Câmara, do Senado da República, que foi extremamente importante para a gente destravar essa discussão que já ocorria aqui há mais de 6 anos. O Brasil não podia esperar mais. É claro que todos nós gostaríamos que o serviço público tivesse a capacidade e a condição de investimento necessário para fazer essas inversões e termos essa universalização. Mas, infelizmente, a capacidade de investimento com recursos próprios, tanto do governo federal como dos entes federados, nós somos testemunhas que minguou ao longo dos anos, e é uma necessidade de termos essa parceria, inclusive com a maior eficiência, é o que nós queremos, as agências vão cuidar disso, e sem necessariamente que a necessidade de aumentar tarifas. Se você melhorar a eficiência, 40% de desperdício, você já tem um ganho extraordinário, né? Os 4 leilões iniciais, né? Então vejam que foram todos um sucesso, inclusive o de Alagoas, lá está o Renanzinho lá com o martelo na mão. Eu, o presidente do BNDES, a Marta Cillier. Já fizemos o lançamento de debêntures para resíduos sólidos, a primeira foi na cidade de Seropédica, então essa é uma tendência, inclusive está tramitando aqui no Congresso um projeto de debêntures incentivadas, é importantíssimo, porque é uma outra ferramenta de alocação de recursos para prefeituras e governos estaduais e para as companhias de saneamento, né, para buscarmos investimentos, fontes de investimentos para impulsionar esse setor tão importante, que temos 3 mil lixões no Brasil. E esse aterro ele é interessante porque ele vai gerar energia também. Com a queima do lixo, você gera energia, né? Então, você faz uma dupla finalidade. Ao mesmo tempo que você trata de forma adequada o resíduo, você ainda gera energia para a cidade, né? Estive lá em Minas Gerais fazendo um investimento num consórcio de município do Centro-Oeste, né, para que esses 20 e tantos municípios possam apresentar um projeto de tratamento do seu resíduo sólido. Essa é a grande novidade, né, você fazer essa junção entre as duas situações, o tratamento adequado e a produção da energia. E houve uma série de mudanças nas normas que permite a alocação de recursos junto ao Fundo de Garantia sobre Tempo de Serviço. E esse é o trabalho que nós estamos fazendo de orientar tecnicamente, de dar consultoria, de mostrar quais são os instrumentos que vão permitir a viabilização dessas ações, né? Houve também a implantação de uma usina lá em Barueri. Então, no ano passado, vejam, 118 obras entregues de saneamento. Isso com os poucos recursos que nós temos, né? Quase 4 bilhões de reais em investimentos. 831 mil famílias foram beneficiárias com obras de saneamento terminadas, concluídas e entregues no ano passado. E contratamos mais 88 obras. Nós estimamos aí 1 milhão e 300 mil empregos. Então, vocês vejam que as obras públicas também geram emprego, geram desenvolvimento, geram saúde, elas também são importantes. Mobilidade e desenvolvimento urbano. Então, o programa Avançar a Cidade começa em 2019, né, que agrega o que já existia anteriormente, que era o programa do ProTransporte, e ele se destina principalmente a permitir que os municípios que têm interesse, consórcios e estados, possam acessar recursos junto ao Fundo de Garantia e BNDES para melhorar e dinamizar as suas frotas, né? São municípios com mais de 250 mil habitantes, via de regra, que é o programa Refrota, Retrem. Nós, através do PNUD, né, estamos fazendo um trabalho de reclassificação e redirecionamento da nossa carteira. Tivemos também uma ação forte no trabalho de cidades inteligentes, e fazendo um monitoramento e uma consultoria aos planos diretores das cidades para adequá-las a essa nova realidade, eu diria virtual, né? Nós estamos vivendo um momento de mudança tecnológica muito forte, né? Então, o nosso trabalho é muito mais de apoio, de trazermos a inovação, de darmos a consultoria, porque os investimentos de OGU em infraestrutura, infelizmente, não há
mas a fartura que existia em tempos pretéritos, né? Então, nós trabalhamos muito com a parceria, né, e com o PPI, a parceria público-privada e as concessões. Na área de mobilidade, mais de 3 mil obras entregues, mas principalmente obras ligadas a calçamento, a pavimentação, asfaltamento, em quase 2 mil municípios brasileiros, né? E retomamos 1.200 contratos paralisados ao longo dos últimos anos. Aqui nós temos uma preocupação em, são dezenas, eu diria quase uma centena de ações ligadas ao enfrentamento à desigualdade regional. As superintendências regionais têm uma carteira, têm uma lógica e uma ação, e nós aqui na Secretaria de Mobilidade e Desenvolvimento Regional, né, trabalhamos fortemente com parcerias, inclusive com o terceiro setor, além dos municípios e dos governos, mas também com o terceiro setor, basicamente com universidades e fundações. Então, nós temos as rotas de integração, os polos de irrigação, a gestão de território, principalmente na área de fronteiras, né, que você joga isso integrado, né, e os planos de desenvolvimento regional que o senhor se referiu no início da nossa apresentação. As rotas de integração ali estão citadas, né, economia circular, biodiversidade, fruticultura, cacau, tecnologia da informação, peixe, mel, leite, açaí, cordeiro. São rotas que estão espalhadas por todo o território nacional. Então, elas são estabelecidas com o apoio técnico do nosso Ministério e com universidades locais. O apoio é dado tanto na qualificação como na compra de equipamentos, no direcionamento e na orientação, na comercialização dos produtos, na agregação de valor às cadeias produtivas. Então, é um processo que está espalhado pelo Brasil inteiro. A irrigação. Nós temos uma interface muito forte com o Ministério da Agricultura, mas a irrigação está no DNA do nosso Ministério, principalmente pelos perímetros. Nós temos, com certeza, entre Codevasp e Denox e a própria Secretaria, alguma coisa como 90 a 100 perímetros irrigados espalhados pelo Brasil. Tá? Esses perímetros, boa parte deles está em uma situação não muito confortável. Nós estamos, inclusive, em tratativas com o PPI. A nossa ideia é emancipar esses perímetros e permitir que eles possam caminhar com as próprias pernas. Agora, nós temos novos polos, por exemplo, o polo do Irecê, na Bahia, uma área de 45 mil hectares passíveis de serem irrigados, 13 mil já foram entregues, né, através de processo de licitação ou para permissionários, e a ideia é, nesse segundo semestre, mais 30 mil hectares serão disponibilizados. Agora, existem perímetros espalhados por todo o território, principalmente no Nordeste e no Norte de Minas Gerais. Esse é o que falei há pouco, do Irecê. Veja que não são 45, são 48 mil, errei aí por 3 mil hectares. Minha cabeça não está tão boa assim, não, governador. Mas a área total são mais de 100 mil hectares, né? E o investimento que já foi feito lá de R$1 bilhão ao longo dos últimos 8 ou 10 anos. Então, agora a gente está dando funcionalidade. Então, existia toda uma estrutura, nós recuperamos a estrutura e estamos permitindo que ela seja ocupada. Já está com 13 mil hectares e mais 30 mil serão disponibilizados agora no segundo semestre. A gente estima aí pelo menos 180 mil empregos com essa efetividade, entre diretos e indiretos. A área da defesa civil, que todos nos socorremos de forma, infelizmente, cotidiana. Nós temos aqui em Brasília o Sistema Nacional de Proteção à Defesa Civil. Então, a gente monitora o que acontece no Brasil inteiro, né? Temos aqui um sistema extremamente moderno, interligado com as defesas civis de todo o Brasil, né? Tanto as estaduais como as municipais. Então, sempre que ocorre alguma intercorrência climática, nós tentamos, assim, com uma certa antecedência, prevenir o estado ou o município. E após o problema, nós entramos com ações mitigadoras. São duas ações principais: a primeira emergencial e a segunda de reconstrução. Né? O ano passado, mais de R$600 milhões foram aplicados em ações por todo o Brasil e mais de 500 intervenções. E esse ano nós já estamos aí com alguma coisa como R$100 milhões
aplicados aí em ações, principalmente de mitigação. A hora de reconstrução começam agora, né? Nós estamos com problemas lá na região amazônica, né? O aumento do nível dos rios, né, foi o maior desse século, né, nos últimos 20 e tantos anos. Então, inundou uma série de cidades ali ao longo, né, do Rio Amazonas, do Rio Negro, né, ali no Acre, em Roraima, em Rondônia, no próprio Amazonas, e a gente tem socorrido essas populações articulados com os estados e com os municípios, né. Houve recentemente problemas também em Santa Catarina. O Rio Grande do Sul, senador, tem tido nos últimos tempos problema de seca, né, o que é paradoxal, né? Veja que está mudando o ciclo de chuvas no Brasil. Nós estamos tendo mais chuvas no norte e nordeste e menos chuva no sudeste e no sul nos últimos 2 anos. Não é por acaso que a gente está tendo essa crise hídrico-energética, né, pela mudança do La Niña, né, do círculo das águas aí no Oceano Atlântico. Então, nos últimos 2 anos, alterou o nosso ciclo de chuvas, mas nós sabemos que acontecem as secas no começo do ano no Nordeste, as chuvas a partir do primeiro trimestre e do segundo trimestre na região Sudeste e Sul, geadas, né, ressaca no litoral. A gente já sabe qual é o ciclo dos desastres. Infelizmente, a natureza, ela cobra a sua parcela na vida cotidiana das pessoas, mas a gente tem feito um trabalho sempre muito integrado aí com os estados e com os municípios. Incêndios florestais, apagão energético, tudo a gente tem atuado, né? Quando há qualquer catástrofe climática ou biológica, Brumadinho, etc., a Defesa Civil, né, está sempre atenta. A visão de futuro do nosso ministério: nós estamos trabalhando muito para ampliar as parcerias privadas em função desse novo ciclo fiscal, né? O mundo inteiro está fazendo isso, né? Com a preocupação no ESG, né, ou seja, na área da sustentabilidade, da questão do respeito ao meio ambiente, né, do desenvolvimento integrado. Né. Nós buscamos também, recentemente, e tivemos êxito, né, a renegociação das dívidas dos fundos constitucionais e também do FINAM e FINOL, que vai permitir que uma grande gama de empreendedores nas regiões mais deprimidas do ponto de vista econômico do país possam voltar ao mercado, né? Nós contratamos uma consultoria internacional junto ao PNUD, né, para refazer os caminhos das nossas carteiras de investimento. Houve uma série de alterações dos marcos legais, inclusive a questão do saneamento, eu acho que é a mais importante, né? O que moderniza, o que dá segurança jurídica, o que dá previsibilidade para que haja investimentos no nosso país. Né? Nós estamos também criando esse fundo que falei anteriormente, que é o estruturador de projetos. A nossa ideia, nós temos uma carteira potencial de mais de R$1 trilhão, importante dizer isso, no MDR. Nós temos 700 bilhões potenciais aí em saneamento, nós temos em torno de 100 a 110 bilhões de reais em resíduo sólido, nós temos aí mais de 60 bilhões de reais em iluminação pública, eficientização de iluminação pública nas cidades. Nós temos aí mais de 50 bilhões de reais em infraestrutura hídrica, na transposição de bacias e na outorga de águas, que nós, inclusive, vamos licitar no segundo semestre aí a questão do São Francisco. Nós temos aí também na área de mobilidade alguma coisa como 200 bilhões de reais. Então, é mais de R$1 trilhão de carteira potencial. Aí você tem hoje como instrumento o FEP da Caixa Econômica, e o próprio BNDES, que tem uma expertise em grandes empreendimentos. Como o nosso lema é ninguém fica para trás, estamos criando esse fundo através da 1052, que vai permitir que nós tenhamos um olhar mais atento para os pequenos municípios e para os consórcios, né, para trabalhar essa estruturação de carteiras. Aqui o que eu falei anteriormente, essa renegociação é extremamente importante. O FINAM e FINOL, há mais de 10 anos esperava isso, faz 12 ou 13 anos. O Romildo pode me auxiliar, mas faz uns 12 ou 13 anos, né, Romildo, que não havia novos emissões de debêntures e de financiamentos no FINAM e FINOL. Então, isso ficou lá preso ao longo do tempo, né? Aí a gente conseguiu resolver isso agora e Romildo nos ajudou muito. Obrigado, Romildo, pela força aí, viu? Renegociação de dívidas com fundos constitucionais. Nós estamos esperando agora a questão dos vetos.
Vamos ver como é que fica, mas a expectativa é que 300 mil pessoas possam ser beneficiadas. Vai depender muito dos vetos que vão ser opostos aí no projeto, mas isso vai ser importantíssimo para a região. Né? A mudança da lógica da carteira, o que eu falei, a gente está redirecionando. O que aconteceu no Ministério das Minas e Energias a partir do apagão de 96, 98, houve uma reestruturação. E hoje você tem toda uma lógica diferenciada com câmara de compensação, com leilões. Então, houve uma mudança de paradigma no setor energético, durou 20 anos. A mesma coisa aconteceu com a área de logística, a partir de 2010, 2011, com a criação da EPL. Então, você tem hoje o DENIT como braço operacional do Minfra, e praticamente 70%, 80% da carteira está voltada para a área de concessões e de PPIs. Mas esse foi um processo que amadureceu ao longo de 12 anos. Então, nós temos uma carteira, toda ela, ou majoritariamente, calcada no OGU, e é o que nós estamos tentando fazer, redirecioná-la, ou uma parte substancial dela, né, para essa parceria necessária com a iniciativa privada. E, para isso, a importância da modernização dos marcos regulatórios que aconteceram nos últimos anos. Né? A qualificação da nossa carteira para o critério da ESG, nós contratamos, inclusive, empresas como a Climate Bonds Initiative, para certificar toda a nossa carteira. Né? Nós estamos trabalhando com a emissão de títulos verdes e todo o nosso trabalho já com os projetos que estão disponibilizados, como, por exemplo, na Águas Brasileiras, nós contactamos com empresas para fazer a certificação da emissão de crédito de carbono. Aí vem o nosso potencial, botei aí 1 trilhão, que é um número que enche a boca da gente, né? Os instrumentos que a gente tem hoje, a gente leva estruturado 63 bi em 4 anos, você veja, mais de 100 anos para a gente conseguir botar nossa carteira no mercado, por isso a necessidade de trabalharmos aquele fundo que a gente colocou na MP. Iluminação pública que já aconteceu, portanto as pessoas saberam, vou deixar aqui a apresentação, vocês podem se debruçar sobre ela com mais calma, mas 3 milhões e meio de pessoas já foram atingidas com os leilões realizados no ano passado, na eficientização da iluminação pública com lâmpada de LED, com instalação de câmeras de segurança nas cidades, né? Com a melhoria do serviço prestado, inclusive na questão da manutenção e a diminuição do custo. Né? Os leilões próximos aí, olha o número de leilões aqui que já tem previsto, são 10 leilões aí mais, tá vendo? Além dos que já foram feitos. Esses são de resíduos sólidos. E lá embaixo, uma situação pioneira, drenagem urbana, tá? Então, veja, hoje uma grande dificuldade nas cidades é fazer a drenagem dos seus tecidos urbanos, porque custa caro você fazer a drenagem e fazer a pavimentação, e tem menos recurso cada vez mais do OGU. Então, nós estamos fazendo um experimento em Porto Alegre, viu, senador Lazier? E lá em Teresina, no Piauí, junto ao BNDES e ao PPI. Então, estamos buscando uma forma para a iniciativa privada bancar esse trabalho de drenagem e edificação. Agora, no mês de setembro, a gente vai ter acesso aos estudos e, pelo que eu já vi embrionariamente, vai dar um samba bom. Tá? Então, a gente pode fazer uma revolução por aí. E quem vai começar primeiro vai ser Teresina e Porto Alegre. O leilão de saneamento, como eu falei, o Amapá, veja aí, ó, nós estamos falando de 3 bilhões no Amapá, 2 bilhões em Porto Alegre, 3 bilhões no Rio Grande do Sul, 245 milhões em São Simão. Então, isso é a partida, a gente está falando aí de quase 7 bilhões. A gente sabe que, em média, está sendo 100%. Vamos pensar em 14 ou 15 bilhões a mais aí de investimento. Fora as outorgas, né, que é o pagamento da assinatura, e isso aí é a necessidade de investimento da infraestrutura. Isso aí é um site, um aplicativo, desculpe, embrionário ainda. Quem quiser acessar, Transparência MDR, está na loja. Do Google, do Microsoft, da Apple, e você encontra aí toda a nossa carteira, tá? Todos os municípios brasileiros estão aí. Né? Quem quiser, pode buscar aí para brincar um pouquinho aí sobre o que é que a gente está fazendo. O ano passado foram entregues 6.900 obras, 4 milhões de empregos gerados, isso foi distribuído aí pelo Brasil. Ali aquelas obras fora habitação, tá? Mais de 400 mil unidades habitacionais. Existiam 6 mil obras paralisadas, nós reiniciamos em 2020 1.500, reiniciamos 30 mil moradias em 2020, com 40 lá em 2019. E no final, obrigado.
É isso aí, presidente. Grato a Sua Excelência, senhor ministro do Desenvolvimento Regional, doutor Rogério Marinho, pela sua explanação tão percussiente, tão abrangente, e que nos deu a todos uma visão extremamente apurada dos trabalhos que vêm sendo executados na órbita desse Ministério. Dando prosseguimento, concedo a palavra à senhora Luíse Caroline Campos Löwe, Superintendente de Desenvolvimento da Amazônia, Sudam. Se me permite, presidente Collor, só uma palavra. Só uma... Quando Vossa Excelência... Pela ordem, Sua Excelência, senador Lazier Martins. Muito obrigado. Presidente Collor, só para lhe pedir, quando for possível, me inclua entre as inscrições para uma rápida manifestação. Perfeitamente. Já está o nome de Vossa Excelência incluído, senhor senador. Muito obrigado. Obrigado. Com a palavra, a senhora Luíse Löwe. Boa noite, senador Fernando Collor. Boa noite, ministro Rogério Marinho. Grande satisfação participar dessa rodada. Senhor Romildo Carneiro Rolim, senhor Flávio Amari, senhor Robson Braga de Andrade. Cumprimento a todos os senhores. Cumprimento também a todos aqueles que estão nos acompanhando aí online pela transmissão. E gostaria de... Desde já, em nome da Superintendência do Desenvolvimento da Amazônia, da nossa Sudam, agradecer esse convite para a gente falar um pouquinho sobre a Política Nacional de Desenvolvimento Regional, sobre o que estamos fazendo na Amazônia para levar mais desenvolvimento includente e sustentável para as pessoas que vivem aqui e também apresentar para os senhores as perspectivas dos... para melhoria em relação aos entraves que nós temos hoje na nossa região. Então, eu peço aqui a licença para também compartilhar uma pequena apresentação e já parabenizo a apresentação muito, muito rica que o ministro Rogério Marinho acabou de nos presentear. Ok, todos estão vendo? Está ok? Joia. Bom, primeiro momento, para situar a todos, né, nós somos uma autarquia federal vinculada ao Ministério do Desenvolvimento Regional e a nossa missão institucional é promover o desenvolvimento includente e sustentável da região da Amazônia Legal. E para quem não sabe, a Amazônia Legal ela é uma área muito extensa, pois além de todos os estados da região norte, inclui também o Mato Grosso e parte do Maranhão, ou seja, vocês já conseguem perceber o tamanho do desafio que perfaz aí quase 60% do território nacional. E a gente tem ali um grande paradoxo na nossa região, pois, embora sejamos uma região extremamente rica, com grandes potencialidades, riquezas, biodiversidade, também há desafios complexos e estruturantes. E nesse sentido, não apenas as riquezas relacionadas à pujança da Amazônia, à biodiversidade, a todas as nossas riquezas naturais, mas também as nossas riquezas histórico-culturais, né? Imaginem, 9 estados, então... temos aí uma grande variedade, uma grande riqueza cultural e histórico também. E esse é o grande desafio, né? A gente levar desenvolvimento includente e sustentável para os mais de 23 milhões de habitantes da região da Amazônia Legal, que, da mesma forma como qualquer outro brasileiro, tem direito à igualdade de oportunidade, tem direito à água tratada, a luz, a mobilidade, a conectividade. E em relação a esse desafio, eu gostaria aqui de fazer assim, um adendo, principalmente quando a gente fala na floresta amazônica. Quando a gente pensa na região amazônica, de um modo geral, muitas pessoas elas acabam associando apenas a floresta em si. Mas a gente precisa falar para o restante do país, a gente precisa comunicar para o restante do mundo que na região da Amazônia existem
outros elementos. A gente tem aí toda, como eu comentei, toda essa riqueza histórica, cultural, gastronômica, a cultura e a forma com que o povo interage com a sua cultura, e os mais de 23 milhões de habitantes. Ou seja, é necessário a gente ter um olhar cuidadoso, a política pública precisa chegar lá na ponta, para quem mais precisa, e ter essa visão um pouco mais sistêmica, uma visão de agregar, até mesmo para que a gente faça e dê efetividade à proteção da floresta amazônica, é necessário oferecer alternativas para a população. E essas alternativas, elas perpassam necessariamente por políticas públicas efetivas, por projetos que sejam economicamente viáveis e ambientalmente sustentáveis. A gente sabe que na região da Amazônica, muitos estudos já foram feitos, e é importante que continue havendo estudos. A academia é fundamental, temos uma grande parceria aí com a academia na Sudam, mas é necessário também que haja execução, que a gente tire os bons projetos do papel com muito planejamento, com muita transparência e efetividade, porque o povo que vive na região da Amazônia, que, embora, conforme eu comentei, né, nós tenhamos aí, eu considero a região mais rica do mundo, né, mas a gente ainda tem esse grande desafio socioeconômico. Então, ali, a gente, infelizmente, ainda tem os piores índices de desenvolvimento humano. Você pega ali municípios como na região do Marajó, em que os índices eles são realmente alarmantes. E isso fica muito mais latente quando a gente analisa os indicadores, né? Então, conforme muito bem colocou o ministro Rogério Marinho, há sim uma grande disparidade, há sim uma grande, delay que a gente precisa superar quando a gente fala em Amazônia. Olhando para o lado socioeconômico, olhando para o lado do acesso aos direitos fundamentais, de fato, a gente precisa avançar e muito. Por isso que nós costumamos falar que as políticas públicas voltadas para a Amazônia, elas têm que ser sistêmicas, elas precisam ser multissetoriais, integradas, porque é mais que emergencial que a gente faça face, que a gente dê uma resposta para a população, para esses brasileiros que vivem na região da Amazônia. E mais ainda, né? Além de toda a questão socioeconômica, a precariedade de infraestrutura, as grandes distâncias, os próprios desafios da geografia, que, se por um lado, trazem também muitas potencialidades em relação à nossa riqueza geográfica, nossa riqueza de biodiversidade, também temos aí um grande desafio especificamente quanto à questão ambiental, seja por conta dos ilícitos, seja por conta de poucas alternativas à população, que acabam, e vejam, não estou aqui colocando como um fator específico, mas a partir do momento em que não há alternativas à população, a gente tem sim um convite, e os estudos mostram isso, nós temos sim um convite aos ilícitos ambientais. Então, eu vejo que esse olhar mais humano, esse olhar mais empático, de dentro para fora, levando alternativas para a população, é que é necessário, inclusive, para que a gente possa ter uma proteção à floresta amazônica. E daí a importância de termos o planejamento muito bem pensado e exequível, e também o acompanhamento das políticas públicas. Por isso a importância também de todas essas estratégias relacionadas ao desenvolvimento regional. Eu queria chamar a atenção aqui do PRDA, que é o Plano Regional de Desenvolvimento da Amazônia. É um plano que foi elaborado pela Sudam em parceria com o Ministério do Desenvolvimento Regional, com a MDR, mas ele é um plano, a gente costuma falar que é um plano de todos os amazônidas. Por quê? Porque ele foi feito com muita legitimidade, com a participação dos estados, com a participação dos municípios, da sociedade civil, da academia. E esse plano, além de trazer um diagnóstico sobre a Amazônia, ele traz também como produto uma carteira com 249 projetos, que são projetos que estão ali prontos para serem executados. E mais, o próprio PRDA, ele está associado à Política Nacional de Desenvolvimento Regional, que vem historicamente e bebeu de todas as diretrizes da Agenda 2030 e dos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável.
A gente sabe que o Brasil é signatário, né, à Agenda 2030, aos ODSs, lá com todos os objetivos que foram colocados, e a gente precisa, sim, correr atrás do cumprimento desses objetivos para levar mais qualidade de vida para a população de forma ambientalmente sustentável. Então, assim, historicamente, nós tivemos ali a Estratégia Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, que depois ela evoluiu para a Estratégia EFD, Estratégia Federal de Desenvolvimento, e na sequência a própria PNDR, culminando em relação à nossa região da Amazônia, ao PRDA. E o PRDA, ele também muito bem alinhado à PNDR, ele trabalha com esses 6 eixos que nós colocamos aqui. Então, desde ciência, tecnologia, inovação, desenvolvimento produtivo, qualificação profissional, que também é um setor muito carente quando a gente fala em Amazônia, e isso, mais uma vez, né, com esse olhar mais sistêmico, a gente vê, sim, uma perda de talentos que precisa ter um olhar mais cuidadoso para que a gente leve alternativas, para que a gente tenha uma manutenção de bons e mantenha realmente, né, que a gente consiga fazer com que os bons profissionais fiquem na nossa região, infraestrutura econômica e urbana e outros pontos relacionados à PNDR. E aí, nessa agenda da Política Nacional de Desenvolvimento Regional, a gente tem como grandes objetivos, a gente coloquei aqui de uma forma, eu vou falar um pouco mais rapidamente, porque eu não gostaria de me alongar muito, mas a gente tem aí como grandes objetivos que eu gostaria de destacar, tanto a agregação de valor e diversificação econômica em cadeias produtivas estratégicas, quanto a rede policêntrica de cidades. Por que eu chamo atenção para esses dois aspectos? Além, é claro, né, da convergência dos níveis de desenvolvimento e qualidade de vida, mas esses dois aspectos, considerando o nosso tema, que está voltado também para a geração de emprego e renda, ele tem uma relação muito próxima. Por quê? A gente precisa dar um salto, e isso é mais, fica muito claro quando a gente fala da Amazônia, um salto em relação aos circuitos produtivos. Bom, a gente, quando eu comento sobre isso, eu estou falando especificamente em verticalização, em agregação de valor. Muita gente não sabe, mas há diversos projetos acontecendo dentro da Amazônia com esse viés, com essa intenção de agregar valor, de trazer a partir de um selo da Amazônia, a partir de identificação geográfica. Aconteceu agora recentemente, né? O café de Rondônia acabou de receber esse selo de identificação geográfica. O queijo do Marajó, da mesma forma. A farinha de Bragança, da mesma forma. Para quem não sabe, nós temos o segundo melhor queijo do mundo lá do Marajó, né? Então, essa verticalização e agregação de valor, ela vai trazer necessariamente para a população, a partir de uma estratégia bem planejada, com assistência técnica, com capacitação, com articulação com os investidores, com os fornecedores e produtores, ela vai dinamizar as cadeias produtivas, gerando mais emprego e renda. Dentre as estratégias... 15 segundos. Dentre as estratégias da PNDR, eu gostaria aqui de destacar esse sistema de informações do desenvolvimento regional, que é um sistema que a SUDAM pretende abraçar. Bom, aí a agenda macro da PNDR na Amazônia, em relação à promoção do desenvolvimento incluído e sustentável, eu digo que esse é um foco grande da SUDAM, porque vai acabar levando também uma melhoria nesses índices relacionados à desigualdade intra e interregional. E contamos com os nossos instrumentos. Quem quiser saber mais sobre a atuação da SUDAM, estamos à disposição, pode entrar no nosso site, pode entrar em contato conosco, que nós trabalhamos com o FDA, FNO, convênios provenientes também dos recursos das emendas parlamentares, incentivos fiscais, e estamos abertos a novos projetos. E já estou aqui finalizando, a gente tem também, em relação a conhecimento da região amazônica, uma série de documentos, de estudos, já conforme eu comentei, a academia dentro da SUDAM, que traz para a gente uma robustez, um amparo bastante técnico para que a gente possa tocar as nossas ações. Desafios para os próximos anos em relação à PNDR, a gente tem aqui uma série de desafios que foram, a partir desse diagnóstico que a própria SUDAM também elaborou,
foram colocados e que estamos correndo em conjunto com outros parceiros, em conjunto com o MDR, com outras pastas, com os entes subnacionais, os 9 estados da região da Amazônia Legal, sociedade civil, estamos fazendo uma aderência de projetos tanto ao PRDA quanto a esses outros estratégicos a partir desse diagnóstico que foi colocado. Então, aqui a gente tem um mapa, não vou entrar nesse detalhe, tá? Só um mapa com todos os eixos colocados ali da PNDR e também projetos relacionados a Sudam e as nossas perspectivas, né? Então, assim, quando a gente fala em próximos projetos, temos ali tanto cidades inteligentes, conforme o ministro comentou, cidades intermediárias, o programa Rotas, que a Sudam também abraçou, áreas de fronteira, ou seja, uma série, uma carteira rica para levar desenvolvimento incluindo sustentável para o povo da Amazônia. E já finalizo aqui agradecendo mais uma vez esse convite para a gente falar um pouquinho sobre esse tema que é tão caro e tão importante para o povo da Amazônia. Muito obrigado, boa noite. Grato à senhora Louise Caroline Campos Leve, pela superintendente da Sudam, pela sua explanação. E passo a palavra ao senhor Robson Braga de Andrade, presidente da Confederação Nacional da Indústria. Boa noite, senador Fernando Collor de Mello. Boa noite, ministro Rogério Marinho, senadores. Prazer estar aqui com os senhores, muito obrigado pelo convite. Senador, para nós, na indústria brasileira, é muito caro o desenvolvimento regional do Nordeste e do Norte do Brasil. São regiões ricas, são regiões que têm um potencial enorme de desenvolvimento e que precisam, certamente, de apoio do setor público para que esse desenvolvimento possa ser realizado. Recentemente, a aprovação da MP 1016 e 1017 foi um passo importantíssimo nessa direção, que veio resgatar os fundos de desenvolvimento e a possibilidade das negociações dos empresários com suas dívidas, mas eu quero ressaltar ainda que é muito importante a derrubada dos vetos e a manutenção do texto do parlamento da MP 1016, no que diz respeito à oneração dos fundos e o impacto fiscal, né? Para essa MP 1016, os vetos vão ser muito prejudiciais a MP 1016 trazer todos os seus efeitos necessários. Uma nova medida provisória que foi apresentada no último mês, a MP 1052, que altera as regras de repasse de recursos federais aos fundos constitucionais de financiamento do Norte, Nordeste, Centro-Oeste, é uma medida muito positiva que viabiliza a estruturação de projetos de qualidade e infraestrutura em concessões e parcerias público-privadas com foco nas regiões. Outro ponto importante que eu quero ressaltar também, a CNI tem apoiado uma reforma tributária que seja ampla e geral, a fim de que ela possa permitir realmente que estados consumidores, como os estados do Nordeste e do Norte, possam se beneficiar muito mais dos impostos daquilo que eles compram, dos usos, dos bens e dos serviços. Hoje, o sistema tributário hoje penaliza enormemente essas regiões. Por outro lado, a CNI é francamente a favor da criação de um fundo de desenvolvimento regional para que possa ser utilizado nessas regiões, financiado com parcelas do chamado IBS, com foco no fomento da atividade produtiva. Esses são os pontos que eu queria ressaltar do ponto de vista legislativo, mas eu gostaria de também, depois da apresentação do ministro Rogério Marinho, a gente vê que está havendo um grande investimento do governo federal
na região Nordeste e Norte de fundamental importância, principalmente no que diz respeito a saneamento, a águas, que diz respeito a infraestrutura, e isso está tendo um reflexo no movimento da industrialização. Uma recente pesquisa que a CNI realizou mostra que já começa a haver um movimento de indústrias se deslocando do sul e do sudeste para a região norte e nordeste do Brasil. É um movimento inicial, pequeno ainda, mas que tem refletido principalmente em estados como Bahia, Pernambuco, Alagoas, Rio Grande do Norte e Ceará. Esses estados têm sido os estados onde está havendo um movimento de industrialização e de indústrias que estão fazendo novos investimentos. Não são indústrias que estão deixando as suas atividades na região sul e sudeste, mas são indústrias que estão migrando com novas instalações, novas fábricas para a região norte e nordeste. Quando nós olhamos a participação do PIB da região nordeste, ela é muito baixa ainda no Brasil. Na região nordeste, nós chegamos aí a 12, entre 12 e 13% do PIB industrial do Brasil. E na região norte, a 8,5%. Essa é uma realidade que precisa ser mudada, porque certamente a indústria ela desenvolve tecnologias, ela desenvolve conhecimento, ela paga melhores salários e tem um grande poder de alavancagem de outros setores de atividade, principalmente o setor agrícola e o agronegócio e o setor de serviços. Nós temos hoje feito grandes investimentos principalmente na educação, porque nós entendemos que a educação, a qualificação do trabalhador dessas regiões é importantíssimo para que possa servir como fator decisório de implantação de projetos industriais na região. Então, nós temos investidos em todas as regiões do Nordeste e do Norte, prioritariamente com escolas de educação profissional, mas também com escolas de ensino fundamental, ensino básico para os filhos dos trabalhadores. Esses investimentos, senador, nos últimos 5 anos, eles representam quase 2 bilhões de reais na implantação de novas escolas na região norte, nordeste e centro-oeste, só em escolas. Agora, quando nós olhamos os investimentos que nós temos feito em ciência e tecnologia, nós temos privilegiado muito essas regiões pela qualidade dos profissionais, principalmente aqueles com formação universitária, pela disponibilidade de recursos naturais. Nós temos colocado e investido em institutos de inovação e institutos de tecnologia na região norte e nordeste. Nós já temos hoje o maior instituto de inovação do Brasil, está na Bahia, que é o Senai Cimatec. Eu acho que o ministro Rogério Marinho teve oportunidade de conhecê-lo. Eu gostaria de fazer um convite ao senhor, para que o senhor o conhecesse também. É um instituto que tem desenvolvido tecnologias de primeiríssima qualidade. Para que o senhor tenha uma ideia, nós inauguramos agora, recentemente, no Senai Cimatec da Bahia, o primeiro laboratório de computação quântica da América Latina. E é um laboratório que está desenvolvendo, com uma empresa privada americana, uma vacina para o Covid. Nós já estamos em desenvolvimento, já estamos trabalhando. Nós temos o maior supercomputador da América Latina instalada nesse centro de pesquisa. Temos trabalhado muito nas questões de robôs para águas profundas, para trabalhar para a Petrobras. Diversos sistemas têm sido desenvolvidos nesse laboratório. Nós temos um sistema, um instituto de inovação em Pernambuco, voltado para toda a área digital, para cybersecurity,
e para a formação e qualificação em tecnologias digitais. Um instituto de inovação no Rio Grande do Norte, em Natal, que é hoje o maior instituto para energias renováveis, fontes renováveis de energia, é o maior instituto do Brasil hoje, e nós estamos fazendo um estudo, senador, nesse instituto, um financiamento de uma emenda parlamentar do Senado, fazendo uma pesquisa para energia solar na costa norte, na costa nordeste do Brasil. A primeira expectativa nossa é de que a costa nordeste do Brasil teria condições de gerar energia solar para suprir toda a necessidade do Brasil. É algo realmente fantástico que está sendo desenvolvido nessa região. Nós temos Instituto de Desenvolvimento no Ceará, desenvolvemos lá um capacete, elmo, para apoio ao Covid-19, que foi fabricado e doado para muitos hospitais brasileiros. E temos também, no Pará, um Instituto de Inovação em Mineração, em produtos minerais, e um instituto no Amazonas, do setor eletroeletrônico, em Manaus. Estamos agora já em fase de estudos finais e de projeto de um novo Instituto da Biodiversidade em Manaus também, o que vai contribuir enormemente para que nós possamos desenvolver tecnologias e produtos baseado na biodiversidade brasileira, sem que haja nenhum comprometimento com o problema de desmatamento, os problemas florestais. Esse instituto, nós estamos trabalhando junto com o Ministério da Economia, com o BNDES. Esses institutos todos teve o apoio do BNDES, de 1,5 bilhão de recursos do BNDES, para que a gente pudesse implantar esses institutos no Brasil. Hoje é a maior rede de institutos de inovação no Brasil, em parceria com o Instituto Fraunhofer da Alemanha e com o MIT dos Estados Unidos. São 28 institutos de inovação e 63 institutos de tecnologia que nós implantamos em todo o Brasil. Teria um grande prazer de depois fazer uma apresentação específica para os senhores do Senado Federal, para que pudesse conhecer tudo isso que nós estamos fazendo. Essa nossa obsessão é com relação à educação, à qualificação profissional e ao desenvolvimento de tecnologia. Tudo isso aliado à infraestrutura, aos projetos que o governo tem levado para o Norte, para o Nordeste, de infraestrutura, é que vão permitir que realmente as empresas industriais, não só as brasileiras, mas que as empresas industriais 15 segundos possam ter realmente interesse em investir no Brasil. Certamente essa região do país tem um grande potencial, com muitas vantagens comparativas, para que nós possamos levar o desenvolvimento para uma região tão importante do nosso país e para uma população carente, e que nós precisamos realmente trabalhar para que essa população seja beneficiada com todas as possibilidades de desenvolvimento. Obrigado, senador Fernando Collor. Mais uma vez, foi um grande prazer participar aqui desta mesa de abertura deste encontro. Muito obrigado ao senhor Robson Braga de Andrade, que é o presidente da Confederação Nacional da Indústria, pela sua participação nesta nossa mesa de audiência pública. E passo agora a palavra ao senhor Romildo Carneiro Rolim, presidente do Banco do Nordeste. Colo, nós agradecemos, é uma honra participarmos dessa reunião da Comissão de Desenvolvimento Regional e Turismo. Gostaria também de cumprimentar os demais senadores presentes, senador Lazier, senador Isalci, em nome de quem cumprimentamos todos os parlamentares. Gostaria também de cumprimentar o ministro Rogério Marinho, parabenizar pela apresentação. A gente acompanha todas as entregas que o senhor faz semanalmente, realmente é um ministro de entregas que a gente
e acompanha aí pelas redes sociais. Cumprimentar também o presidente Robson Braga de Andrade, a Luísa Caroline e o Flávio Amauri. Nós trouxemos aqui uma apresentação para poder a gente falar aí sobre dentro da Política Nacional de Desenvolvimento Regional e dentro da nossa Política Regional de Desenvolvimento do Nordeste, uma apresentação para poder a gente falar sobre a missão, ações e resultados do Banco Nordeste. O Banco Nordeste, por favor, colocar a apresentação. O Banco Nordeste tem a missão de ser o Banco de Desenvolvimento da região Nordeste, ele tem esse mandato do governo federal, e a gente vem sempre trabalhando para poder ser assim, o braço do governo federal na nossa área de atuação para fazer as políticas públicas de governo. Não tem permissão para botar a apresentação. Tá. Não. Tá, então a gente vai. A gente não viu, a gente não tem a permissão, mas a gente vai falar aqui mesmo. Então a gente faz essa nossa missão em dois. Pilares principais, fazendo o crédito produtivo de longo prazo, o nosso principal recurso é o FNE, através do qual a gente financia o agronegócio, a indústria, o comércio, o serviço e a infraestrutura, e também através de outro pilar que a gente operacionaliza os nossos programas de microcrédito, urbano, que é o Crédito Amigo, e o microcrédito rural, que é o Agroamigo. Vocês estão vendo a nossa apresentação? Tá, vou passar aqui. Travou, foi? Pode passar aí? Não, eu passo aqui. Travou para a internet. Tá. Só falando para os senhores aqui, a gente tem no. Atualmente, a gente atua em todos os 9 estados do Nordeste, Norte dos Estados, Minas Gerais e Espírito Santo. São quase 2 mil municípios, 1.990 municípios. Atualmente, temos 292 agências, em torno de 8,6% a nossa quantidade de agências representativa, comparando com a quantidade de agências bancárias em nossa área de atuação. Mas, em torno de 62,6% de tudo que é feito em termos de crédito de longo prazo nessa área de atuação é originado do Banco Nordeste, do financiamento de longo prazo industrial e comercial, 69% é originado do Banco Nordeste e de todo o crédito para o agronegócio, de financiamento rural e agroindustrial, 55,7% é originado do Banco Nordeste. Mas também de toda a nossa participação nas contratações do Pronaf na região Nordeste, 72% é feito pelo Banco Nordeste e também a nossa participação nos financiamentos para a micro e pequena empresa, 20% é feito pelo banco. Atualmente, nós temos um orçamento de fazer em 2021 de torno de 42 bilhões. Até junho, a gente faz aí, fecha os 20 bilhões. Os números aí de janeiro a maio, tínhamos feito operações totais em torno de 14,1 bilhões, de FNE, 8 bilhões, com alguns destaques de micro e pequena empresas, 1,2 bilhão, do Crédito Amigo, que é o nosso programa de microcrédito urbano, 5,2 bilhões, e o Agroamigo, que é o nosso programa de microcrédito rural, através do qual a gente operacionaliza o programa de agricultura familiar, 1,3 bilhão. Aqui é só um histórico das nossas contratações totais a partir de 2016, a partir de 2018 alavancou bastante, então a gente tem aí uma programação em torno de 40, 42 bilhões, deste ano, 2021, a gente está querendo fazer aí os 42 bilhões. Com relação ao crédito produtivo de longo prazo, cujo principal fonte é o FNE, a partir de 2018, 2016 e 2017, não foi feita toda a programação orçamentária, mas a partir de 2018, nós sempre ultrapassamos toda a programação orçamentária feita pelo FNE, construído pela SUDENE, pelo Ministério do Desenvolvimento Regional, aprovado pelo Conselho Deliberativo da SUDENE. E sempre fizemos o realizado, foi sempre superou ao que foi originalmente programado pelo Conselho Deliberativo da SUDENE. Então, sempre temos feito mais do que o que foi programado. Para este ano, está aprovado um recurso, uma programação, um orçamento de 24,1 bilhões. Nós estamos aí com todas as nossas esteiras negociais e técnicas para poder a gente já fazer os 12 bilhões até junho.
No ano passado, fizemos os 20, era 25,3 bilhões e fizemos 25,8, né? Parte disso foi feito parte em agronegócio, indústria, comércio e serviços e também infraestrutura. Fizemos 19 bilhões fora infraestrutura, a previsão era 17,3 bilhões, mas ultrapassamos, fizemos 19,1 bilhões. Então, desses 19,1 bilhões que a gente tem essas medições por porte, né, 65,6% foi nesses portes de mini, micro, pequeno e pequeno médio, e 34,4% em médio e grande, atendendo aí toda a programação orçamentária do FNE com preferência para esses portes menores. Então, isso aí a gente vem sempre dando aderência, dando, fazendo atenção ao crédito do FNE para os pequenos. Isso a gente vai lá ver, não só fazer o crédito pelo crédito, mas sim pelos impactos que a gente faz em termos de geração de emprego, de renda, de aumento de massa salarial, que a gente vai apresentar depois. O rateio por setor, na verdade, aí, o que mais a gente emprestou e fez financiamento foi no comércio e serviços, seguido pela pecuária, depois pela agricultura e indústria, tem essa divisão. Na distribuição espacial das contratações do setor predominante, realmente foi, a gente vê aí para a agricultura, a gente vê que tem um agronegócio, comércio e serviço é o que teve mais. Na agricultura, a gente vê ali nos polos, lá em Petrolina, Juazeiro, nos polos de grãos, tanto no Maranhão, no Piauí, como no Cerrado Baiano. Então, a gente vê alguma distribuição espacial, só para a gente tomar conhecimento dessa distribuição espacial. Nas operações rurais também, nessa distribuição espacial das contratações no ano passado, com o corte em dezembro de 2020, né, a gente traz também aí esses por valor de operações, para poder a gente trazer aí o que é que realmente tem de concentração nos empreendimentos e nos financiamentos empresariais mais feito nesses polos, né, de desenvolvimento, nessas novas fronteiras agrícolas. Com relação à distribuição espacial das contratações das operações não rurais, aí tem mais espaço por toda a nossa área de atuação, por valores. E aí também teve no ano passado, né, o Ministério do Desenvolvimento Regional, juntamente com o Ministério da Economia, criaram a linha FNE emergencial, com linhas de 2,5% ao ano, sobretudo para capital de giro, e foram em torno de 6 bilhões, 3 bilhões especificamente para ser distribuídos no Nordeste, e fizemos aí todos os 3 bilhões, a gente pode ver aí que foi a distribuição por porte, todos os portes prioritários foram financiados, 96,5% foram aportados para mini, micro e pequenos produtores, então foi muito importante aí essa aplicação. E aí a gente fez toda a aplicação desses recursos. No ano passado também, além dos 19 bilhões, foram 25, fizemos aí essa aplicação em infraestrutura, aí com o destaque aí para energia eólica, fotovoltaica, empreendimentos do setor de comunicações, transmissão e distribuição de energia, saneamento básico e também alguns empreendimentos de logística, foram 6,6 bilhões. E aí a gente traz aqui um histórico dos resultados de 2016 a 2020, do que a gente tem aportado em termos de infraestrutura, 13 bilhões de energia eólica, tem transmissão, distribuição, energia fotovoltaica, também tem um destaque do saneamento básico, aeroportuário, comunicações, rodovias, então em torno de 2016 a 2020 a gente fez aí 37 bilhões com o FNE, exatamente além dos empreendimentos tradicionais e dos portos menores, fizemos também esse aporte de recursos. Temos algumas ações diferenciadas para fazer a operacionalização do FNE, o planejamento anual participativo, prévio, no ano anterior, as ações do FNE itinerante, as avaliações de resultados e impactos que vamos apresentar. Então, todo um trabalho de avaliação das cadeias produtivas, todo um trabalho que é feito aqui com os programas nossos, o FNE Sol, que a gente financia a nossa autossuficiência energética, placas fotovoltaicas, FNE Água, Startup, FNE Saúde e toda a digitalização das nossas operações, principalmente para o mini e pequeno
produtores nossos mini pequenos empreendimentos, para todas as nossas operações, para micro e pequena empresa, a gente pode dizer que o banco já digitalizou essas operações para poder facilitar e dar celeridade ao atendimento às nossas operações. Temos algumas parcerias, né, tanto no AgroNordeste, que foi lançado no 1 de outubro de 2019, que é uma estratégia de a gente atuar de forma mais séria e focada para as ações do agronegócio, vendo as cadeias produtivas, principalmente focada nas quais são os gargalos da cadeia produtiva, e o Banco Nordeste com o Senac, com o Banco do Brasil e diversos outros estatais e diversos outros organismos e instituições de governo para poder a gente tratar juntos, organizar e melhor fazer com que o pequeno empreendedor, o pequeno produtor rural tenha aí o melhor tratamento e a gente trabalhar sempre com que faça as ações antecedentes ao crédito, torne sustentável a atividade do produtor e o crédito venha em bases sustentáveis. Então, isso foi feito, esse trabalho, são atualmente em torno de 16 territórios, 297 municípios beneficiados com o programa. No ano de 2020, ano passado, fizemos, depois desse trabalho, um montante de financiamento de 3,4 bilhões e a gente vem tratando essas cadeias produtivas, da aquicultura, apicultura, cajucultura, então sempre trabalhando quais são as ações antecedentes, consequentes ao crédito, levando inovação, trabalhando a comercialização, então diversas outras ações que realmente deixaram aí essas cadeias produtivas mais organizadas e dando sustentabilidade tanto à atividade do produtor quanto ao crédito. Outra nossa parceria que temos é com o MDR, o próprio ministro Rogério Marinho fez essa missão, que é um Rotas de Integração Nacional, atualmente a gente é parceiro, temos hoje na nossa área de atuação 28 polos na área de atuação do Banco Nordeste, dividido em atividades produtivas que a gente vem trabalhando juntamente com o nosso programa de desenvolvimento. 15 segundos. Que faz essa avaliação. Então, bovinocultura de leite, fruticultura, cacauicultura, economia circular, e a gente vem trabalhando para poder ter essa parceria. Mas o mais importante que eu gostaria de falar é não só o crédito pelo crédito, mas sim a avaliação desses impactos. Então, dos 25 bilhões que a gente fez ano passado, assim, a gente tem aí o escritório de economistas aqui do banco, gerou, né, quase 1,8 milhão de empregos, aumento de massa salarial de 16 bilhões, incremento de quase 10 bilhões na arrecadação tributária, incremento de 103 bilhões de valor bruto da produção. Então, tudo isso é que a gente faz, não crédito por si, mas esse impacto que a gente mede, que isso é importante e que tem aderência à nossa missão de ser banco de desenvolvimento. Aqui é o nosso programa de microcrédito, quase 90% que é feito de microcrédito na nossa área de atuação é feito e originado pelo Banco Nordeste, a maior carteira de microcrédito produtivo orientado da América Latina, desembolsamos no ano passado só no crédito amigo, que é o urbano, 12 bilhões, neste ano a gente vai caminhando para desembolsar 15 bilhões, O AgroAmigo, a gente usa a mesma metodologia e faz e operacionaliza os programas de agricultura familiar. Desembolsamos no ano passado 2,9 bilhões e nesse ano vamos desembolsar 3 bilhões. Também a gente faz essa medição de impacto, geração de emprego, aumento de massa salarial e os resultados também. A gente tem essa nossa política de crescimento de empresas, primeiro microempreendedor urbano, microcrédito, depois microempresa, pequena empresa, fazendo toda essa migração dos clientes aqui dentro do banco. A micro e pequena empresa, no ano passado, aportamos 4,6 bilhões, foi um crescimento de 27% com relação ao ano anterior. Isso foi muito importante para nós, porque nós temos no nosso direcionamento estratégico de ser o banco da micro, pequena e média empresa na nossa área de atuação. Esses mesmos impactos são medidos também nessa questão da geração de emprego, aumento de massa salarial, pela matriz de insumo e produto, e são importantes para a gente mostrar. E, por fim, só o que a gente quer fazer nesse direcionamento estratégico, fazer o FNE cada vez melhor, avançar na liderança do microcrédito, ser o banco da micro e pequena empresa, a gente quer continuar essa trajetória a partir de 2022, tanto no FNE, 25 bilhões em 2022, 27 bilhões em 2023, 29 bilhões em 2024 e também no Crédito Amigo, que é o nosso programa maior de microcrédito urbano. Nós atualmente temos aí quase 3 milhões de clientes ativos, fazer todos esses desembolsos. Né, tem aderência à nossa missão e também eu tenho outras ações, Fungetur, nós temos aí o 15 programa, segundos. E com isso a gente fazer aí o nosso papel de banco de desenvolvimento. A gente vem contando realmente com forte
apoio do governo federal e quer continuar contando com esse apoio, inclusive com todas as condições de operacionalização dessas políticas públicas que garantem, sobretudo, a sustentabilidade e a perpetuidade do Banco do Nordeste, através de seus indicadores, né, de banco, sobretudo os de Basileia, para poder a gente fazer esses, né, todo esse orçamento aqui e gerar esses impactos de emprego, de renda, e aí fazer o desenvolvimento efetivo da região Nordeste. Eu agradeço, o tempo é curto, então são essas informações que eu trouxe para os senhores, eu fico à disposição. Muito obrigado. Muito obrigado ao senhor Romildo Carneiro Rolim, presidente do nosso grande e querido Banco do Nordeste do Brasil. Passo agora a palavra ao senhor Flávio Amari, presidente do Fórum Nacional de Secretários de Habitação e Desenvolvimento Urbano, além de secretário de Estado da Habitação do governo de São Paulo. Boa noite, senador Collor. Também boa noite, ministro Rogério Marinho. Cumprimento também o secretário nacional da Habitação, Alfredo dos Santos. Outros também senadores, senadoras, também componentes da mesa. Todos estamos acompanhando pela internet, também pela televisão, pela TV Senado. Obrigado pela oportunidade de compartilhar um pouco das nossas opiniões aqui como presidente do Fórum Nacional do Secretário da Habitação. Importante ressaltar a todos aqui que a construção é fundamental para o desenvolvimento, para o reaquecimento da economia, e a gente percebe com a pandemia a dificuldade toda na área da economia também e da renda, além da dificuldade habitacional. Acredito que a solução passa pela recuperação econômica, passa pela área da habitação, passa pela área também da construção. Também lembrando a importância do programa Casa Verde e Amarela, apresentado agora pelo ministro Rogério Marinho, também tive a oportunidade de discutir e participar, ressaltando a importância que tem no tema da regularização fundiária e também da melhoria habitacional. São dois temas muito relevantes, mas quando a gente entende o déficit habitacional, é importante entender a composição do déficit habitacional e as soluções alternativas que tem para vários problemas do próprio déficit, como passa também a regularização fundiária e também a melhoria habitacional. Então, cabe aqui um cumprimento especial por contemplar esses dois temas, ministro, no programa habitacional do Ministério do Desenvolvimento Regional. Também a preocupação nossa no Fórum Nacional dos Secretários da Habitação, onde nós temos a participação com reuniões periódicas de vários dos secretários de todo o país, nosso vice-presidente Maurício Quintela, da terra do nosso senador Alagoas, também o nosso segundo vice-presidente José Sterdeli, do Rio Grande do Sul, a preocupação bastante grande de todos os secretários e também da ABC, que é a Associação Brasileira das Coabs, que a presidente Maria do Carmo, do Mato Grosso do Sul, participa, com um corte forte no orçamento. Tenho certeza que o ministro tem trabalhado muito, foi bem colocado aqui, inclusive, na abertura, da importância da recomposição orçamentária para que a gente possa ter, sim, investimentos maiores do governo federal, em parceria com os governos do estado e também governos municipais, na área habitacional, pela grande importância que tem, como já bem colocado. Já recuperado um pedaço desse corte forte que houve com a aprovação do projeto e também a melhora no orçamento, ainda pouco pelo que precisa, a necessidade é muito maior, a importância da habitação é fundamental, como bem colocou na apresentação do ministro, o déficit habitacional, são de milhões de unidades, mas os estados também estão preparados para que a gente possa dar continuidade nas parcerias. As parcerias que sempre foram necessárias e importantes para que a gente possa construir, gerando emprego, renda e o sonho das famílias, parcerias essas com o governo do estado e também governos municipais. Nós estamos fazendo, estamos buscando aqui no estado de São Paulo, até colaborando muitas vezes com a equipe técnica do Ministério no tema da regularização fundiária. O governo de São Paulo tem um trabalho importante, que é o programa Cidade Legal de Regularização Fundiária, desde a medida provisória que se tornou lei ainda durante o governo Lula, ainda o 11.977, depois um novo projeto de lei feito pelo ministro ainda Bruno Araújo, na época, no Ministério das Cidades, o 13.465, duas legislações importantes da regularização fundiária para que a gente possa dar continuidade. Quando as pessoas regularizam o seu imóvel, na sequência, elas fazem a própria melhoria, sentindo donos, tendo sim o seu imóvel registrado e a matrícula do seu imóvel no cartório, elas tendem a melhorar também a condição de habitabilidade, trazendo investimentos e também gerando empregos diretos e indiretos na moradia. Importante também ressaltar que nós, no governo de São Paulo, estamos trabalhando bastante. Nosso governador João Dória, vice-governador Rodrigo Garcia, alocando recursos do orçamento
para que a gente possa atender uma parcela do faixa 1, antigo faixa 1 do Minha Casa Minha Vida, onde as pessoas tinham alto subsídio e a gente possa ter, sim, a atenção dessas famílias com programas habitacionais. Na própria CDHU, que é a companhia que faz as habitações do Estado de São Paulo, em parceria com a Secretaria da Habitação, como muitas outras coabs que têm também em vários estados, nós em São Paulo, nós estamos buscando, sim, atender essa população com investimentos importantes e também facilitando o acesso à moradia, zerando a taxa de juros, fazendo um financiamento atrelado não só ao valor de investimento, mas à relação com a prestação relacionada à renda das famílias, as famílias que pagam 20% das suas rendas, como vários estados também têm feito ações complementares, buscando fazer os seus investimentos, seja para a população de mais baixa renda, na urbanização de favelas, também fazendo um trabalho importante para atender a população mais idosa, com programas como no Paraná, existe um trabalho importante da companhia lá no Paraná, que faz um trabalho importante com o Jorge, na área de atendimento à população idosa. Nós, aqui em São Paulo, também, no programa Vida Longa, um programa importante para atender a população mais idosa em vulnerabilidade social. Então, é importante a gente dar continuidade nesses trabalhos, na área de regularização, de produção habitacional para a população de baixa renda, na urbanização de favelas, na regularização fundiária e também no tema da locação social. Como bem colocou o ministro também na abertura, ele responde por mais da metade do déficit habitacional, com muitos que trabalham na área de desenvolvimento urbano e também na área habitacional, têm conhecimento. Então, é importante a ação que nós temos que trabalhar em conjunto com o governo federal, também com a iniciativa privada, governos municipais, buscando alternativas para reduzir o ônus excessivo do aluguel, que hoje responde por mais de 50% do déficit habitacional. Outro ponto relevante, que eu acho que vale a pena a gente trabalhar em conjunto também com o governo federal, vários estados também podem trabalhar em conjunto, e falando aqui como fórum nacional dos secretários da habitação, um melhor aproveitamento dos terrenos ociosos dos estados, dos municípios e também da União. Muitos estados têm trabalhado nessa mesma diretriz, nós em São Paulo estamos trabalhando no programa Nossa Casa, onde nós trazemos terrenos ociosos do estado e também dos municípios, trazendo para a produção habitacional, obviamente voltado à população de baixa renda, habitação de interesse social, utilizando esse ativo imobiliário que traz, sim, possibilidade de investimento, atraindo a iniciativa privada para a produção habitacional. Muitos projetos estão sendo construídos dessa forma. Vale também, é importante a gente aproveitar também os terrenos, e aqui coloco isso para o ministro Rogério Marinho, como alternativa adicional ao programa habitacional, para que a gente traga esse ativo, que não é o orçamento da União, mas é sim um valor patrimonial relevante que traz e atrai muito a iniciativa privada para, em parceria conosco, fazer também habitações de interesse social. Lembrando ainda, e quero ficar dentro do meu tempo dos 10 minutos, lembrando ainda também o tema da importância que tem para a retomada econômica, como bem colocado pelo senhor senador Fernando Collor no início e na abertura dos trabalhos, o crescimento econômico, o crescimento do PIB, a importância que tem a geração de emprego e de renda e que tem uma relação direta com o desenvolvimento econômico e desenvolvimento econômico regional. E a construção, a indústria imobiliária pode colaborar muito com isso. Então, nós temos feito muito trabalho importante aqui em São Paulo, e tenho percebido também em outros estados a mesma determinação dos outros secretários da habitação, ou secretarias de obra, que também trabalham na área habitacional, a importância que tem o setor da construção, o setor imobiliário, para que a gente possa, na infraestrutura, que a gente possa trazer também a retomada econômica, trazer a geração de emprego, trazer a geração de renda, também, por que não, o aumento da arrecadação tributária, para que a gente possa ter mais investimentos, ou seja, reativando a economia. Então, investimento em habitação, investimento em construção, traz também geração de renda e também a realização dos sonhos. Então, é importante aqui reforçar o pedido que já foi feito pelo ministro Rogério Marinho, da importância da recomposição orçamentária para a área da habitação para o governo federal. Os estados estão prontos, o governo de São Paulo está pronto também, para que a gente possa trabalhar em conjunto com o governo federal, para que a gente possa fazer mais parcerias ainda, olhando o setor da habitação. Peço ao ministro especial atenção ao setor habitacional, um ministério bastante importante no governo federal, um ministério que tem muitas ações em várias áreas de infraestrutura, como bem colocado na apresentação, mas ressalto a importância que tem a habitação em todo esse contexto, para que a gente possa ter mais condição, principalmente nesse momento
pós-pandemia, que com a vacinação, como bem colocou também o senador Collor, a importância que tem a vacinação para a retomada econômica e para a volta da normalidade. Então, peço aqui uma atenção especial ao ministro Rogério Marinho, ao tema da habitação, para que a gente possa dar continuidade às nossas ações e parcerias com o governo federal. Muita dificuldade todos os estados estão tendo hoje nessa parceria, por falta de orçamento, inclusive. Entendo a dificuldade, mas é importante que a gente tenha, assim, essa recomposição orçamentária do governo federal para o setor da habitação, para que juntos a gente possa continuar fazendo programas habitacionais novos, ações novas, dando continuidade, sim, às obras que já existiam, como a gente tem feito aqui, e muitas ações em conjunto. O ministro Rogério Marinho esteve recentemente aqui em São Paulo inaugurando, entregando obras. Temos outras ainda em andamento, outras obras ainda para que a gente possa dar continuidade e entregar em conjunto, governos municipais, estaduais e também governo federal, mas que a gente possa dar início a novas obras também, dar início a novas ações, e para isso é importante que haja uma recomposição orçamentária na área da habitação para o Ministério do Desenvolvimento Regional. Então, peço aqui um apoio especial ao governo e também ao Senado, ao Parlamento, para que haja essa recomposição, né, no orçamento da habitação ao Ministério do Desenvolvimento Regional. Buscando trabalhar nos meus 10 minutos, senador Collor, eu paro por aqui, agradeço mais uma vez a oportunidade de participar dessa comissão e coloco à disposição em outros momentos também, se necessário for, e à disposição aqui ainda, se tiver algum debate ou algumas perguntas e respostas a todos vocês. Um abraço a todos que nos acompanharam, vocês, senadores, senadoras, companheiros de mesa e também quem nos acompanhou pelo YouTube e pela TV Senado. Uma boa noite a todos. Muito obrigado ao senhor Flávio Amari, presidente do Fórum Nacional de Secretários de Habitação e Desenvolvimento Urbano e secretário de Estado da Habitação do Estado de São Paulo. Pela ordem de inscrição, tenho a satisfação de passar a palavra à sua excelência, o senador Lazier Martins. Muito obrigado, presidente Collor. Meus cumprimentos ao ministro Rogério Marinho, aos demais participantes que já se pronunciaram. Em primeiro lugar, presidente Fernando Collor, me congratular com a sua iniciativa de promover este ciclo de debates e que expõe aí várias preocupações com a irrigação, com o plano de recursos hídricos, etc. Mas por que eu participo hoje dessa reunião, presidente? Porque o desenvolvimento regional passa mais do que nunca a nos interessar aqui ao Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul, onde Vossa Excelência tem raízes. Seu avô, Lindolfo Collor, nasceu em São Leopoldo e hoje é nome de um município que, na época, pertencia ao território de São Leopoldo. E hoje é um município autônomo, Lindolfo Collor, que, aliás, teve o prefeito do município visitando Vossa Excelência há poucos dias e, na volta ao Rio Grande do Sul, de onde estou falando agora, me telefonou empolgado, encantado com a receptividade que teve junto ao senhor senador Fernando Collor. E isto me alegrou muito. O nosso problema, senhor presidente da comissão e eminente ministro Rogério Marinho, que, aliás, nos apresentou um plano de obras, algumas em andamento, outras em perspectiva, num roteiro simplesmente espetacular, confirmando que o ministro Rogério Marinho é um homem de trabalho, é um homem extremamente empreendedor. O nosso problema, ministro e senador Collor, é a metade sul do Rio Grande do Sul, que vive a pior crise da sua história, a tal ponto que nós estamos vivendo aqui, e é por isso que eu estou presente, acompanhando hoje toda esta reunião, está vivendo a metade sul um impressionante êxodo. As pessoas estão indo embora. Está havendo uma notória redução populacional, principalmente na fronteira oeste do Rio Grande do Sul. Municípios como
Dom Pedrito, Rosário do Sul, São Gabriel, Livramento, Itaqui, Quaraí, e mais para o outro lado do município de Rio Grande, porque não há emprego, não há indústria. E se traçarmos, e é o que fiz, uma linha imaginária do município de Barra do Ribeiro, que é próximo de Porto Alegre, próximo de Guaíba, Barra do Ribeiro, a Uruguaiana, nós dividimos o Rio Grande do Sul rigorosamente pela metade. E aí nós temos uma metade norte que não está rica, mas é uma metade bem-sucedida, porque ali se encontram os nossos municípios mais desenvolvidos, Caxias do Sul, Bento Gonçalves, Passo Fundo, Erechim, entre outros. Agora, a metade sul está numa penúria constrangedora. E é por isso, quando vejo e me regozijo, o quanto a metade norte e a metade nordeste, a região norte, a região nordeste, onde nós temos Sudã, Sudene, Denox, Codevasf, que socorrem devidamente e como precisam aquelas regiões. Nós ficamos com uma pontinha de inveja positiva, porque nós estamos precisando nisso na metade sul do Rio Grande do Sul. E é por isso, presidente Collor e ministro Rogério Marinho, é que protocolei há pouco tempo um projeto de lei complementar, de olho no artigo 43 da Constituição brasileira, que diz que caberá à União socorrer as regiões deprimidas economicamente e em flagrante desigualdade regional. Uma que nós chamamos uma RID, Região Integrada de Desenvolvimento Econômico. É exemplo do que fez Teresina há duas décadas passadas, ao que fez Petrolina em Pernambuco, com razoável aproveitamento. E, principalmente, com o entorno de Brasília, cujo projeto de recuperação está em andamento. E é por isso que, há poucos dias, em Brasília, visitei o senhor André Clemente, que é o secretário de Desenvolvimento do Distrito Federal, onde nos apresentou, nos fez uma exposição dos projetos que estão recuperando a região paupérrima do entorno de Brasília. E o convidei, inclusive, para vir ao Rio Grande do Sul tão logo seja oportuno, porque, atualmente, esse projeto de RID, presidente Collor, já passou por 3 comissões do Senado, já recebeu aprovação do Senado Federal há 2 anos, presentemente está na Câmara, onde passou por 2 comissões, e estamos agora dependendo unicamente da pauta na Câmara dos Deputados. E é por isso que há 2 semanas estive no gabinete do deputado Arthur Lira, pedindo a ele que coloque em pauta. Fui a secretária de governo do governo Bolsonaro, deputada Flávia Arruda, e ela também se comprometeu a nos ajudar para que seja colocado em pauta. Então, arrematando, presidente Collor e ministro, o que eu estou pedindo aqui é que também voltem os olhares para a metade sul do Rio Grande do Sul, porque do jeito que vai, daqui a 15 anos, não tanto, nós teremos um deserto na metade sul, uma metade que foi muito rica há 40, 50 anos, região das charqueadas, região da grande produção de carne, que ainda existe, mas onde há um enorme empobrecimento. Então, presidente Collor, tão logo nós tenhamos, e até peço a ajuda de Vossa Excelência, tão logo tenhamos a votação em plenário da Câmara e tão logo tenhamos a sanção do presidente Bolsonaro, que Vossa Excelência nos ajude e o ministro Rogério nos ajude a também direcionar benefícios que são permitidos pela Constituição. O artigo 43 da Constituição descreve as várias hipóteses de ajuda, isenção ou redução de impostos, do ICMS, como estão fazendo no entorno pobre de Brasília,
o auxílio com a irrigação para a metade sul, onde o verão na região de Bagé é muito pobre, muito ruim, quase não chove. Em suma, o apelo à Vossa Excelência, presidente da Comissão de Desenvolvimento Regional, para que daqui por diante o desenvolvimento regional se volte também para a metade sul do Rio Grande do Sul, que está carecendo muito de ajuda da comissão, que Vossa Excelência tão bem preside, e do nosso tão operoso ministro do Desenvolvimento Regional, o ministro Rogério Marinho. Era isso, agradeço muito esta oportunidade, que me gratificou muito, porque me permitiu dar conhecimento a Vossas Excelências da situação pobre, preocupante, que vive a metade sul do meu estado. Muito obrigado. Obrigado a Vossa Excelência, senador Lazia Martins, grande representante do Rio Grande do Sul. As suas palavras me tocaram profundamente. Nos emociona a forma como Vossa Excelência trata com tanto carinho e com tanta preocupação da sua terra, da nossa terra, o Rio Grande do Sul, e da situação por que está atravessando. De minha parte, Vossa Excelência conta com absoluta solidariedade e apoio para todas as iniciativas que Vossa Excelência julgar conveniente encetar para que nós possamos amainar ou reduzir esta gritante desigualdade que está dividindo, como Vossa Excelência muito bem colocou, o nosso querido Rio Grande em duas partes, a norte e ao sul. Tenho certeza absoluta que o governo do presidente Jair Bolsonaro, por intermédio do ministro Rogério Marinho, estará também atento a esse apelo de Vossa Excelência. E tenho a satisfação de passar agora a palavra à Sua Excelência, o ministro do Desenvolvimento Regional, Dr. Rogério Marinho, para fazer as suas considerações a respeito do pleito que Vossa Excelência hoje colocou na audiência pública que agora estamos realizando. Bom, agradecer aqui a oportunidade que tivemos aqui hoje na comissão, dizer, aproveitando aqui para também dar minhas palavras finais, dizer ao senador que esse, eu não diria esse debate, mas essa exposição de ideias múltiplas por diferentes instituições que tratam da mobilidade, do desenvolvimento regional, das cidades brasileiras, dos locais deprimidos do ponto de vista econômico e social, né, nos dá um mosaico do que ocorre no nosso país e das necessidades, né, que existem e precisam ser atacadas, né, por um esforço coletivo do nosso país. Eu acredito que tudo que nós falamos aqui e o que nós expusemos, ele foi consubstanciado pela palavra do senador Lazier. Nós temos muitos Brasis, né? O Brasil ele é múltiplo, ele é diverso, né? ele é absolutamente díspare, né? São muitas as realidades no Brasil, né? Eu tenho tido o privilégio de, no cargo, de estando ministro do Desenvolvimento Regional, todas as semanas, às quintas e sextas-feiras, sair aqui de Brasília e percorrer esse nosso maravilhoso território e me deparar com resiliência, com histórias de vidas as mais diversas, né, que nos dão um alento, que nos contagiam, né, de brasilidade, né, mesmo com as dificuldades, mesmo com os obstáculos, mesmo com as diferenças que nós temos, esse Brasil é muito grande, ele é muito maior do que as dificuldades que ele porventura possa encarar. O depoimento do senador Lazier nos mostra uma face pouco conhecida do Rio Grande. Quando eu falava, dizia que, paradoxalmente, nós estávamos vivendo um momento em que havia seca no Rio Grande do Sul, né? Falar a respeito de uma situação como essa, alguns anos atrás, né, causaria perplexidade, né? Então, está chovendo mais no Nordeste do que no sul do Rio Grande do Sul, né?
Então, isso tem trazido ao nosso gabinete um grande número de prefeitos daquela região que têm nos relatado as necessidades que passaram a ser acondicionamento de água potável. Cisternas, perfuração de poços, pequenas adutoras que vão permitir que comunidades rurais tenham independência no sentido de abastecimento de água, mas também a necessidade de termos políticas mitigatórias para impedir a dizimação de rebanhos acometidos pela falta da água, né? A necessidade de inovações tecnológicas que implantem novos tipos de produtos da terra que consigam conviver com períodos mais prolongados de seca, exemplo do que ocorreu em vários lugares do país. Então, uma realidade nova que precisa ser encarada. O senador Lazier, ele, com muita sensibilidade, percebeu a situação do seu estado, né? Já andou aí várias casas, né? No sentido de que já foi aprovado aqui no Senado da República, está no limiar da sua aprovação na Câmara. E, senador, o senhor conta não só com a nossa solidariedade, mas com a nossa proficiência, né? Para tentar tirar do papel as intenções, torná-las gesto, né? Isso certamente é uma atribuição do Congresso Nacional, mas chegando no Executivo, celeremente permitir que as ações possam ser desenvolvidas e termos um remédio, né, para o problema que acomete essa região do seu estado. O senhor pode contar conosco. E aproveitar, senador, agradecer aqui a companhia de todos aqueles que estiveram aqui conosco, né? O Amari, o Aloysio, né, da Sudã, o nosso Rolinho, o nosso presidente do Banco do Nordeste, tão operoso, o nosso Robson lá da CNI, né, que permitiram que nós tivéssemos esse mosaico do Brasil. E ao senhor presidente Collor de Mello, né, e hoje senador da República, né, presidindo essa comissão, pela sua sensibilidade, pela sua capacidade de entender o país, né, e juntar essas visões diferentes, né, que fazem com que nós tenhamos a expressão não só dos problemas, mas também das soluções e das ações que estão sendo empreendidas por todo o território nacional. Obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, a sua excelência, o ministro do Desenvolvimento Regional, doutor Rogério Marinho. Eu gostaria, antes de encerrar esta nossa audiência pública, trazer aqui ao conhecimento as perguntas e comentários que foram feitos pelos nossos internautas, a quem eu novamente agradeço mais uma vez pela atenção, pela assiduidade com que acompanham essas audiências públicas. Muitas das perguntas foram já aqui respondidas, mas tem um grupo delas que tratam ou que trata da questão pós-pandemia. Algo me chamou a atenção, senhor ministro, senhores palestrantes, que várias perguntas, das inúmeras que hoje nos chegaram, tratam já do pós-pandemia. Isso está implicitamente ligado à confiança que essas pessoas têm de que a pandemia vai passar, que ela está passando, que a vacina está chegando, que a imunização está prestes a ser complementada até o final deste ano com toda a população adulta do Brasil. Então, isso é um motivo extremamente alvissareiro para todos nós, que também estamos torcendo para que rapidamente essa pandemia nos deixe e para que nós possamos voltar à normalidade de nossas vidas e de nossas existências. Uma pergunta que representa bem isso foi feita pela Caliana Floriano, do Paraná, que ela pergunta: já existe algum planejamento para enfrentar os desafios pós-pandemia? E realmente o planejamento, hoje foi aqui dado uma aula sobre o planejamento que está existindo no âmbito do desenvolvimento regional, que é uma pasta tão bem conduzida por Sua Excelência o ministro Rogério Marinho e que tem uma amplitude na sua área de atuação, que é praticamente não, é em todo o Brasil. Então, aí está a resposta ao planejamento que existe numa área crucial para a retomada da nossa economia a pleno vapor nesse pós-pandemia. O Glauco Vicente, de São Paulo,
Pergunta: como as ações e programas de desenvolvimento regional podem efetivamente ser fatores determinantes para o desenvolvimento local? Aqui também foi colocado o número de empregos, o número, a geração de renda, tudo aquilo que acontece nos investimentos que vêm sendo feitos pelo governo federal e em parceria com a iniciativa privada para nós alavancarmos o nosso desenvolvimento. A Cassiana Miller, do Rio Grande do Sul: qual a maior dificuldade em relação ao desenvolvimento de políticos em prol do meio ambiente? Uma pergunta muito importante que aqui foi colocada na sua explanação pela superintendente da SUDAM, que demonstrou claramente que nós entendemos o desenvolvimento sempre sustentável. Não podemos ter um desenvolvimento sem que a sustentabilidade desse desenvolvimento seja observado. De Alessandro Almeida, do Pará: existe uma política pública sustentável para a Amazônia? Do mesmo jeito foi aqui colocado e respondido pela Luiz Caroline Campos Leu, que é a superintendente da SUDAM. Como comentários, Fátima Duarte, do Rio de Janeiro: implementar ações de infraestrutura, apoiar os atores, orientando e criando meios e incentivos para potencializar os segmentos existentes. De Davi Fagundes, do Distrito Federal: que os planos nacionais se comuniquem com os planos estaduais e municipais, levando sustentabilidade nas cidades. Aqui também isso foi colocado tanto pelo senhor ministro como pelo senhor secretário de Habitação do Estado de São Paulo e presidente do Fórum de Secretários de Habitação, o senhor Flávio Amari. O desenvolvimento de Jeová Chagas, de Minas Gerais: o desenvolvimento em nosso país é centrado no Centro-Sul. Penso que outras regiões também deveriam ser agraciadas. Hoje, o Jeová Chagas teve a oportunidade de acompanhar os investimentos que estão sendo disseminados por praticamente todos os 5.570 municípios do Brasil, na explanação aqui feita por Sua Excelência o senhor ministro Rogério Marinho. De Douglas Andrade, da Bahia: deem mais oportunidades aos empreendedores, simplifiquem os tributos. Muito bem, a reforma tributária pela qual todos nós aqui, que hoje participamos dessa audiência pública, lutamos. E o Congresso Nacional vem dando demonstrações claras de que está pronta para discutir esse tema, como também com incentivo do governo federal. Deem mais oportunidades, portanto, diz o Douglas Andrade, da Bahia, aos empreendedores, simplifiquem os tributos, façam as devidas reformas e acabem com a reeleição. Esse é um tema um pouco mais difícil, que trata da reforma política, Douglas. Mas, enfim, no restante, você tem toda a razão, estamos envolvidos nessa luta. Encerrando o nosso ciclo de audiências públicas, a nossa audiência pública de hoje, gostaria de comunicar a todos que realizaremos na próxima segunda-feira, dia 28 de junho de 2021, a segunda mesa do nosso ciclo de debate com o tema O Plano Nacional de Recursos Hídricos e Desenvolvimento Regional, o desafio de expansão dos serviços de saneamento básico no Brasil. O presente tema decorre do requerimento número 7 de 2020, de autoria de Sua Excelência, o senador Isalci Lucas. Teremos como palestrantes o senhor Pedro Maranhão, secretário nacional de saneamento do Ministério do Desenvolvimento Regional, a senhora Cristiane Dias, diretora-presidente da Agência Nacional de Águas, do senhor Marcos Vinícius Fernandes Neves, presidente da Associação Brasileira das Empresas Estaduais de Saneamento, do senhor José Patriota, primeiro secretário da Confederação Nacional de Municípios. Agradecendo mais uma vez a participação de todos os nossos palestrantes, muito especialmente ao senhor ministro do Desenvolvimento Regional, doutor Rogério Marinho, do presidente da Confederação Nacional da Indústria, doutor Robson, e a todos aqueles que hoje participaram, os nossos agradecimentos pelo brilho que trouxeram a esse nosso debate, e agradecendo também a atenção de todos os telespectadores e de todos os internautas que, como sempre, participam ativamente dessas nossas audiências. E não havendo mais nada a tratar, vou dar por encerrada a presente reunião, desejando a todos uma boa noite. Muito obrigado.